tudo bom? Eu sei que vocês estão aí ansiosos para começarmos a aula, mas hoje vai ser um dia especial para vocês. Hoje, amanhã e dia 1º, nós vamos ter o aulão do Enem, onde nós vamos aqui revisar os conteúdos prioritários para prepará-los para qualquer prova de vestibular, não somente para o Enem, tá? Nós aqui trazemos para você um sonho. E esse sonho, vocês que transformarão em realidade. Assim como eu transformei a minha realidade. Vim também da escola pública, vim do estado toda a minha vida, toda a minha caminhada. E foi através do vestibular também em universidade pública que eu consegui me formar, dar prosseguimento à minha carreira profissional e estar aqui hoje com vocês dividindo essa experiência. Eu espero muito sinceramente que vocês também venham aqui dividir a experiência de vocês, transformar o sonho em realidade. Então nós vamos começar com Ramon, que vai embelezar mais ainda a aula de vocês com uma música. E depois a professora Neide dará continuidade com esse nosso aulão. Portanto, sejam muito bem-vindos. O aulão é para todos. Tchau, tchau. Meus olhos não podem te ver, mas meu corpo pode sentir. Meus olhos não podem te ver, mas meu corpo pode sentir você. Você é. Nessas ruas frias, tão desumanas, tão desiguais, eu posso sentir você, Nessas ruas frias, tão desumanas, tão desiguais, eu posso sentir você, Meus olhos não podem te ver, mas meu corpo pode sentir. Meus olhos não podem te ver, mas meu corpo pode sentir você. Você é nessas ruas frias, tão desumanas, tão desiguais. Ei, eu posso sentir você.
Olá, meu povo, tudo bom? Sejam bem-vindos a uma aula especial hoje, né? Semana especial, semana decisiva. E a gente vai contar mais do que nunca com a assistência do professor Joelson aqui, com a ajuda. Tudo bom, professor? Com certeza. Hoje a aula, de fato, pessoal, vai ser diferente. A gente vai colocar para vocês algumas questões. A gente vai discutir com vocês uma preparação, uma prévia para o Enem. Então, estejam muito, muito atentos que hoje a aula é especial, preparada para vocês. Pois tá? É, e olha o luxo, dois professores aqui ao mesmo tempo. É... Podem perguntar para mim, podem perguntar para o professor Joelson, podem interromper o que a gente estiver falando aqui. Fiquem à vontade, a aula é para preparar vocês, tirar qualquer dúvida, inclusive sobre o conteúdo da unidade. Mas a aula é para isso, né, mestre? Exatamente. É tira dúvidas mesmo. É. Tá? E especificamente, mais especificamente, para o Enem e para os vestibulares, tá bom? Vamos lá, vamos começar nossa aula. Então, começamos nossa aula, como sempre, né? Apresentando a equipe de física aqui do MTEC, no nosso momento de exposição, tá? Que é composta pelos professores Dilcleo Oliveira, Joelson de Souza, que está aqui com a gente, professor Luciano Andrade, eu, Luiz Odizo, professora Neide Pinheiro, todas coordenadas pela professora Raquel Aranha. E como eu já falei, os professores responsáveis pela aula de hoje sou eu, Luiz Odizo, e o professor Joelson Batista. Aqui com a gente, Joelson Batista de Souza. Toquei, professor Luiz Júnior. E aqui, como eu já falei, aula número 8, aulão Enem Mitec, tá? Terceira unidade, aula número 8, a galera que estava querendo copiar o tema aí, pessoal de Monte Belo, de Catiba, Colônia, certo? Joacitaba, Medeiros Neto, Quixabá, Jandaíra, Monte Belo, Agrovila 21, Suzinho, lá de Veredas, pessoal de Ramalho. Casa cheia hoje, vendo. Que bom. É, que bom, eu gosto só Capim assim, Duro. Boa noite, pessoal. Tudo bem, meus queridos? É o Nápoles, lá é a Colônia. Boa noite para vocês. Grande, fiquem massa. À vontade. A aula é para isso, não esqueçam. Perguntem, questionem, tá? Podemos ir, mestre? Vamos lá, né? Então vamos começar a nossa aula, tá? Com a mensagem de sempre, a mensagem motivadora, que diz o seguinte: aquele que não luta pelo futuro que quer, deve aceitar o futuro que vier. Então, isso serve bastante porque o momento que a gente está vivendo, as eleições, muita gente não votou, muita gente votou em branco, né? É verdade. Então, tem tudo a ver e ninguém pode reclamar do que aconteceu nas eleições. E o legal é isso, né? Que ele fala assim, aquele que não luta pelo futuro que quer, vai ter que aceitar o que vier, né? Exatamente. Então, se você quer um futuro diferente, lute por ele. A hora e o momento é esse, tá, pessoal? É isso aí. Vamos correr atrás. Está no momento de você conseguir um lugar melhor na sua vida. E através do estudo é o que a gente tem para hoje, né? Perfeito. Então, pessoal de Buriti, Morrinho, lá de Pirajá, de Itamaraju, de Barreiro do Guará, lá de Canápolis, Cisalândia, Lagoa Velha, vai prestar muita atenção quando a gente começar aqui, ó. Legal, os Luiz. Temas relevantes. É a frase que os alunos ali, o pessoal de Itaguaçu, né? O pessoal de Barra. Usa na camisa lá dos formandos, que legal. Beleza, show de bola, massa. Parabéns, muito bom. Pessoal de Lajedo, lá de Buritirama, então, vamos voltar aqui para o slide. Seguinte, o objetivo da aula de hoje, discutir temas relevantes para um bom desempenho nas provas do Enem e de outros vestibulares também, porque os conteúdos são os mesmos, né? E aí, a gente tem que lembrar algumas coisas, veja bem. Nessa semana, no domingo agora, o Enem vai ser da área de linguagens, códigos e suas tecnologias, e ciências humanas e suas tecnologias, e redação. Começa às 13h30 e termina às 19h. Cuidado com esse horário, porque é o horário de Brasília. O horário de Brasília tem o horário de verão. Então, vai fechar os portões às 12h30. 12 horas. Meio-dia. Meio-dia. Na verdade, eles ficam 30 minutos para se acomodarem. Sim. E aí começa. A prova começa efetivamente às 13h30. Agora, o portão fecha para a gente aqui na Bahia exatamente às 12 horas. Sim. Tá? Então, não 13, tá, gente? 12 então, horas. Muito cuidado com isso, viu, gente? Esse 13 horas é o horário de Brasília. Nós estamos na Bahia, nós vamos seguir o horário daqui. 12 horas. Nós temos que estar lá antes das 12 horas, tá bom? Bom, e dia 11 de novembro, Ciências da Natureza, que é física, inclusive, tá? E suas tecnologias. E matemática e suas tecnologias. Também fecha os portões às 12 horas, horário da Bahia. Às 13 horas, horário de Brasília.
Não se confundam, por favor, porque chegando lá 12 e 1, você não vai entrar mais, tá? Muito cuidado. Beleza? Vamos lá, então. Bom, primeiro um raio-x do Enem. Vamos comentar aqui os assuntos que mais caíram até hoje. E o número de questões também, né? E o número de questões, claro. Sim. Nós temos aqui, ó, 28,9%, essa faixa azul do gráfico em pizza. Para a mecânica. Mas temos ótica também com 8,8%. Que é o que tem menos, né, Luiz? É o que tem menos, exatamente. Então, olha, em ótica, 21 questões já caíram até hoje, tá? O que equivale a 8,8% do total de questões que já caíram até hoje. Em seguida, termologia, 40 questões, ou seja, 16,7%. 16,7%, 40 questões. É a segunda que menos caiu até hoje. Depois vem ondulatória, que a gente viu no segundo ano, lembram? Ondas, som, refração do som, difração, polarização, etc, etc. Então, 20,1%, 48 questões. Depois, eletricidade, 25,5%, já são 61 questões do total. Olhe como a parte de ondulatória, de laranja, e a parte vermelha de eletricidade e energia são bem maiores do que ótica, por exemplo. Estão vendo? E o maior de todos, mecânica, 28,9%, com 69 questões. Tá? Então, se chegou na última hora lá, você tem que dar uma revisada e tal, você vai revisar o quê? Primeiro, mecânica, depois, eletricidade, depois ainda, ondulatória, depois, termologia e, por último, ótica. Tá bom? Então, aí é só uma dica, mas vou falar outra coisa. Não vá estudar na véspera, tá? Eles estão perguntando também um tema ali, Luiz. O tema hoje, pessoal, é a aula é revisão para o Enem, tá? Pronto, vamos voltar aqui rapidinho. O tema... Cadê o tema? Pronto. Ó, rapidinho, hein, galera? Rapidinho aí, o tema. Dá um print screen na tela e vamos lá. Ok. Eu acho que tá bom, vamos começar, né, Luiz? Vamos nessa. Vamos lá. Bom, então, a gente começa com a questão do exame de 2010, tá? O segundo exame de 2010. Vamos lá. A tabela abaixo mostra a quantidade de alguns dispositivos elétricos de uma casa, a potência consumida por cada um deles e o tempo efetivo de uso diário no verão. Considere o custo de 1 kWh, R$ 0,5 ou 50 centavos. Aí a gente tem uma tabela. Repare, o Enem gosta muito dessas tabelas. O Enem gosta muito de explorar essas imagens, né? Ele coloca aqui uma tabela mostrando a quantidade de aparelhos. A gente está vendo aí que tem dois ar-condicionados, tá? De potência 1,5 kW e o tempo efetivo de uso diário de 8 horas. Então, a gente pode perceber que o ar-condicionado tem uma potência muito maior que os outros, certo? Acho que eu vou preferir apontar aqui para eles acompanharem o meu raciocínio. Certo, Ed? Eu vou preferir apontar aqui para eles acompanharem meu raciocínio. Olha, vamos olhar essa tabela com cuidado, com muito cuidado. Veja bem, ar-condicionado, tem dois ar-condicionados nessa casa, a potência é 1,5 kW, ou seja, 1.500 watts, e fica ligado, cada ar-condicionado fica ligado por 8 horas. É assim que a gente tem que ler a tabela, item por item. Existe nessa casa apenas uma geladeira, tá? A quantidade, uma geladeira. A potência da geladeira é 0,35 kW, ou seja, quilo quer dizer mil. Mil vezes 0,35 dá 350 watts, que fica ligado 12 horas por dia. Aí você vai perguntar, professor,
Como é que a geladeira fica ligada 12 horas por dia? É porque ela tem um timer, ela tem um termostato que liga e desliga o motor quando a temperatura atinge seu ideal, tá? Então ela fica ligada 12 horas por dia. Tempo efetivo, uso diário, em horas. 12 horas por dia. Por fim, lâmpadas. Essa casa tem 10 lâmpadas, quantidade 10 lâmpadas. A potência de cada lâmpada é 0,1 kW. Kilo é 1.000, então 1.000 vezes 0,1 vai dar 100 watts. Que fica ligada, ficam ligadas, né? Já que são 10 lâmpadas, 6 horas por dia cada. Então vamos pensar. Qual desses aparelhos parece que consome mais energia? Vamos pensar? Ar-condicionado, dois ar-condicionados de 1.500 watts, 8 horas por dia. Uma geladeira de 350 watts, 12 horas por dia. 10 lâmpadas de 100 watts, 6 horas por dia. Aparentemente, quem consome mais são os ar-condicionados, porque a potência é muito maior e o tempo é bem razoável, maior do que o das lâmpadas e um pouco menor apenas do que a geladeira. Mas agora a gente vai fazer a conta, porque não basta você achar isso. Esse achar é para o caso de uma emergência, caso não deu tempo de fazer a questão, o tempo está esgotando, o horário está acabando. Aí você acha que quem consome mais é o ar-condicionado, se tiver uma proposição assim, você vai lá e marca. Mas não é o normal, não é para fazer assim, é para uma emergência, tá? Pessoal de Caraíba já está dizendo lá que são os ar-condicionados que consomem mais. Mas vamos ver. Durante 30 dias do verão, o gasto total com esses dispositivos, então repare, ele não quer de um dispositivo, ele quer de todos os dispositivos. Em reais é cerca de... Temos que fazer a conta, não tem jeito. Na maioria das vezes a gente pode ter uma noção e marcar já a resposta certa. Não é esse o caso específico, certo? O que é importante que a gente entenda, pessoal, é que a gente fala sempre de consumo de energia. Então, claro, quais são as máquinas que mais consomem em sua casa? São máquinas que usam resistência elétrica. Lembra que o professor Luiz falou de resistores, né? Quando a gente fala de resistência, a resistência do chuveiro, a resistência da chapinha, da sua sanduicheira elétrica, da churrasqueira elétrica, tudo que aquece através da resistência elétrica consome muito. Como é que você calcula o consumo? Porque ele quer saber o seguinte: quanto você está gastando? Para a gente descobrir quanto você gastou, primeiro você tem que saber o seguinte: a potência do equipamento foi dada a você. Você precisa saber quanto tempo esse equipamento ficou ligado e quantos equipamentos você tem. Então você tem o número de equipamentos, você tem a potência do equipamento e você tem o tempo de uso desse equipamento. A gente vai ter que trabalhar exatamente em cima disso. Vamos trabalhar qual é esse consumo e depois a gente vai calcular quanto você precisa pagar em cima desse consumo. Lembrar que o texto disse que cada quilowatt-hora equivale a 50 centavos. E aí a gente vai perceber esse cálculo aí para vocês, tá bom? Inclusive, professor, eu lembro que durante a aula, durante as nossas aulas normais aqui, alguém em alguma localidade falou assim: mas então é melhor comprar um aparelho mais potente porque eu vou usar ele durante menos tempo. Às vezes é verdade. Sim. Depende da relação. A gente viu que energia é potência vezes variação de tempo. Então a energia que você consome depende da potência e do tempo, como o professor Joelson falou ainda agora. Exato. Então, não adianta você colocar o chuveiro, por exemplo, no banho frio, ou no banho frio não, no banho morno, perdão, né, e ficar uma hora no chuveiro. Não adianta. É melhor você tomar um banho quente de 5 minutos. Por quê? Porque a potência vezes a variação de tempo vai dar o consumo de energia, que é o que vai ser descontado de você, vai ser cobrado de você lá na conta de energia. Certo? Então, vamos ver aqui como é que a gente vai resolver essa questão. Olha, o cálculo da energia consumida pelos dispositivos nos 30 dias de verão será: o ar-condicionado, dois aparelhos. Então nós temos aqui a potência vezes o tempo, que foi o que eu acabei de falar, tá? Vai ser, são dois ar-condicionados, então 2 vezes a potência, 1,5 kW. Vezes 8 horas por dia, vezes 30 dias, o que nos dá um total de 720 kW
hora. Tudo bem, meu povo? Perceberam quanto os ar-condicionados consumiram? Bom, então vimos agora que os ar-condicionados... No cálculo, Luiz, então você colocou, esse 2 representa o número de aparelhos. Isso. O 1,5, né? O 2, pessoal, representa aqui, o número de aparelhos. O 2 representa é o número de aparelhos. O 1,5 é a potência de cada um deles. Isso. 1,5 kilowatts. O 8 representa o tempo que ele estava sendo usado diariamente. Isso, 8 horas. 8 horas. Mas você vai usar ele não durante um dia, mas durante 30 dias, porque ele mandou considerar um mês igual a 30 dias. Então a conta foi essa: o número de aparelhos, a potência do aparelho, o número de horas que ele trabalha por dia e o número de dias que ele vai ser utilizado. Que deu 720 kilowatts hora. Ah, então esse é o consumo. Isso. Por mês. Só do ar-condicionado. Só do ar-condicionado. Só do ar-condicionado. Vamos ver os outros agora. Olha, de novo aqui. Agora geladeira. De novo. Geladeira. Só tem uma geladeira. Então por isso que eu não botei um vezes. 0,35 é a potência. 12 horas por dia que ela fica ligada. Vezes 30 dias. Tá? Então deu 126 kilowatts hora. Repetindo. A energia da geladeira, quanto ela consumiu no mês. Nós temos uma geladeira, por isso eu não coloquei um vezes, dá no mesmo. 0,35 kW é a potência da geladeira. 12 horas é o tempo que ela fica ligada por dia, vezes 30 dias, que é o mês todo. O que deu para a gente 126 kW hora. Depois, as lâmpadas. Agora sim, nós temos 10 lâmpadas de 0,1 kW cada uma, que ficam ligadas 6 horas por dia durante 30 dias, que é um mês. Então, o consumo total dessas lâmpadas foi 180 kW hora. Repare, vou voltar aqui só para mostrar. Tínhamos 720 dos ar-condicionados. Temos 126 da geladeira e 180 das lâmpadas. O que vai dar um total para a gente de, somando os três, né? 1026 kilowatts hora. E ele falou para a gente que cada kilowatt hora custa 50 centavos. Então eu pego esse valor, 1026 kilowatts hora, e multiplico pelo preço, pelo custo de cada kilowatt hora, o que dá para a gente R$513 de conta de luz. É claro que isso tá não é cara, da minha viu, casa. Mestre? Não, isso não é da minha casa, é da casa do professor Joel. Não, não dá não, porque eu sou bem. Professor, entendeu, mestre? R$530. É, R$530. R$513, não? R$513. Imagine que ele só levou em consideração dois ar-condicionados, a geladeira, uma geladeira e 10 lâmpadas. Fora a televisão... São lâmpadas exageradas, que são lâmpadas 100 de 100 watts. E deve ser aquela lâmpada antiga, incandescente, né? Verdade. As lâmpadas fluorescentes você consome muito menos, gente. E a de LED, então? Quase nada. Quase nada. Quase nada. É. Mas ele não considerou. E o pessoal já está falando ali, ó. A chapinha. A bandeira vermelha que você paga ainda. Isso. Em cima de cada 100 kW consumido, você paga R$5 a mais quando a bandeira é vermelha. Exatamente. Mas esse mês de novembro a bandeira é amarela. Vai diminuir. Vai diminuir. Quanto é que você paga mais? R$1 a mais em cima de cada 100 kWh que você consome. Olha a diferença. Muita bandeira diferença. Amarela é R$1. E bandeira a bandeira vermelha é R$5. Né? Imagina. É uma diferença Mas, muito grande. Mas volto a afirmar o que o professor falou. Numa casa real, você esqueceu aí a sanduicheira, esqueceu o chuveiro elétrico. Que é o que mais consome dentro de uma casa. Exato. O secador de cabelo, as meninas gostam da chapinha também. Sim, sim. Etc, etc, etc. Vários aparelhos, micro-ondas, vários aparelhos aí que também consomem energia. Televisão, etc. A máquina certo? De lavar. Então, com base nisso, R$513 que nós achamos, nós teremos, então... A resposta certa, a letra D de dado. Perfeito. Tá? Que era o custo, quanto ele ia pagar no final. Né? Exato. Uma coisa é quanto você consumiu de energia e quanto você vai pagar. Então, o consumo foi dado em kilowatts hora, que foi 1.000 e alguma coisa, não foi, mestre? Exato, 1.026. Mas quanto você ia pagar?
513, ok? Exatamente. Beleza, porque cada quilowatt-hora estava valendo 50 centavos, 0,5 real. Isso. Okay? Aí o pessoal de Alecrim pergunta, professor, esse dinheiro da bandeira amarela vai para quem? Para operadora, para quem gera energia. Exato. No geradora, caso... operadora não, desculpe, geradora de energia. Exato. Nesse caso são as termoelétricas. Exatamente. Né? Bom, mas continuemos. Questão número 2. Olha, vamos ler com atenção, viu, gente? Um grupo de amigos foi passar o fim de semana em um acampamento rural, onde não há eletricidade. Uma pessoa levou um gerador a diesel e outra levou duas lâmpadas, diferentes fios e bocais. Cuidado. Ele está dando a dica aí. É, um gerador. Um gerador. A diesel. Isso. Duas lâmpadas e diferentes fios e bocais. Beleza. Vamos lá. Perto do anoitecer, iniciaram a instalação e verificaram que as lâmpadas eram de 60 watts com 110 volts e o gerador produzia uma tensão de 220 volts. Opa! Professor, tem uns problemas. Tem um probleminha aí, não tem? É. Como é que você vai ligar uma lâmpada de 110 volts numa tensão de 220? Pode? Eita! Vai queimar. Inicialmente eu digo não, professor, então não vai dar certo. Mas a gente, como físico... tem que arranjar um jeitinho. Sim. Tem que dar um jeitinho. Senão, vamos lá. Não valeu nada. Para que a gente fez faculdade? Estudamos nada. Estudou, né? Para quê? É. Para que as duas lâmpadas possam funcionar de acordo com suas especificações e o circuito tenha a menor perda possível, a estrutura do circuito elétrico deverá ser de dois bocais ligados em... Vamos pensar. Então ele já está dando a dica aí. O que é que ele quer? Ele quer que você ligue... esses bocais de alguma forma. Ah, ó. Ó, canarana velha. Canarana, parabéns. Exato. A dúvida era em série ou em paralelo? Ah, era a próxima pergunta que eu ia fazer. Exato. Se for em paralelo, a gente conversou aqui, até tem o T, que tem a mesma DDP para todo mundo. Então, as duas lâmpadas iam receber 220 volts e iam queimar. Exato. Ou seja, não pode ser em paralelo, canarana... já deu a resposta e cortou meu barato aqui, que eu ia chamar vocês para enganar vocês. Ele já disse lá, em série, tem que ligar em série. E é bom lembrar, mestre, que quando a gente faz a ligação em paralelo, o que a gente divide é a corrente. Exato. A corrente é dividida, mas a DDP permanece a mesma. Então, se você ligasse as duas lâmpadas, mesmo em paralelo, ela ia passar por ali uma DDP de... 220, só que ela só suporta quanto? 110. Então iria queimar. Então, ia queimar todas as duas lâmpadas, eles iam ficar no escuro do mesmo jeito. Mas em série, a corrente é a mesma e o que é que a gente vai ter? A divisão da DDP. Exatamente. No caso, como foram duas lâmpadas, a DDP total deu quanto? 220 dividido para duas. Vai ficar cada um? 110 para cada um. Opa, beleza. Já fechou. Já ajuda. Então aí, ó, canarana acertou. Bom, mas digamos... Mas ainda tem uma outra pergunta em relação ao fio ali. É verdade. O fio de maior espessura, de menor espessura e tal. Mas vamos lá, vamos seguir o raciocínio de canarana. Olha, ele já sabe que é em série. Sim. Vamos voltar aqui para mim, deixa eu mostrar para vocês. Canarana, na verdade, está dizendo que são físicos também. Ah, massa, que bom. Aprenderam isso com mesmo, a gente. Muito então, bom. Fiquei lisonjeado agora. É, que seja assim, viu? Olha aqui, gente. A gente tem letra A. Em série e usar fios de maior espessura. Em série e usar fios de máximo comprimento. Vamos anular algo a letra C, D e E, mestre? Letra C, D e E fala em paralelo. Pessoal de Canarana que é esperto já ia tirar a letra C, D e E. Cara, pensa comigo. Você tem 5 proposições. Se você não soubesse nada e fosse chutar, sua chance de acertar é 1 em 5, então é 20%. É. Se você eliminou essas 3 aqui de baixo, você só tem 2. Então sua chance... de chutar e acertar, já aumentou de 20% para 50%. Verdade. Olha que vantagem. Verdade. Perceberam? Então, isso aqui é uma forma de você resolver rapidamente uma questão de Enem, uma questão de vestibular. Você pensando... por eliminação, né? Por eliminação. É. Você pensando que é em série, você já cortou a letra C, D e E. Não existe mais C, D e E, não vou nem ler, vou ganhar tempo. E aí você vai, letra A ou letra B? Gente, vamos pensar. A... segundo a lei de Ohm, R igual a Rho vezes L sobre S. Então, comprimento sobre área. Quanto maior o comprimento, maior a resistência. Quanto maior a área, menor a resistência. Então, qual é mais vantagem? Qual é mais vantagem? Um maior comprimento ou uma maior área? Qual vai permitir a passagem da corrente elétrica melhor?
A gente pode pensar num tubo, né? De um tubo de água? Um tubo de água, um cano. Uma tubulação? É quando a gente pensa assim, para passar água mais fácil, você vai pegar um tubo mais longo ou um tubo... Mais grosso. Mais grosso, né? É a mesma ideia, só que em vez de ser água, são elétrons. Exatamente. É a corrente elétrica. Mas a ideia é a mesma. Pronto, então se você quer economizar, se você quer uma passagem mais fácil, você vai botar um fio mais longo ou um fio mais grosso? E aí, o que que vocês acham? Me digam aí. Fio mais longo ou mais grosso? Fala aí pra gente. Letra A ou B? Pensem bem, dê uma olhada aí. Mostra pra eles de novo aí o slide pra eles darem uma olhada. Se é letra A ou B. Canarana já matou. Ah, claro. Acho que beleza. Muito bem. Todo mundo acertando? Beleza. Show de bola. Perfeito. Então, resposta certa, ó. Ao fazer a ligação em série, cada lâmpada será submetida a uma DDP de 110 volts entre seus terminais, como determina as especificações do fabricante, fazendo com que a mesma utilize sua potência determinada. Beleza. E a ligação do circuito feita em fios de maior espessura, ou seja, mais grossos, reduz a resistência elétrica e a potência dissipada pelo circuito, como determina a segunda lei de Ohm. Resposta certa. Letra Muito A, Carinhanha, Agrovila 23, não, foi uma galera, Bonito, Arizona, velho, Agrovila 21, Ramalho, Queimadas, Alecrim, Formosa, Lagoa do Porco, que beleza. Beleza. Cairu, São Sebastião, Canápolis, Barreira do Guará, show de bola. Explicando de novo para Barreira do Guará, vamos lá. Pense bem. Vamos lá. Você quer ligar duas lâmpadas, eu vou voltar para a questão aqui rapidinho. E vou mostrar aqui, ó. Você quer ligar duas lâmpadas de 110 volts em uma tensão de 220. A forma de você ligar duas lâmpadas para elas não queimarem tem que ser em série. Porque quando você bota a primeira lâmpada, há uma queda de tensão. Depois, a segunda lâmpada, mais outra queda de tensão, que a gente chama de DDP, diferença dentre potenciais. Então, 220 dividido para duas lâmpadas, 110 para cada uma. Mas isso só acontece se for em série, porque na ligação em paralelo, em fios diferentes, a DDP é igual para todo mundo. Então é 220, 220, é quem mais duas lâmpadas. Não serve, não funciona. Então aí que Canarana matou logo a charada. Primeiro tem que ser ligação em série. Aí depois o professor Joelson lembrou, imagine que seja um tubo de água. Vai passar água mais facilmente num tubo comprido, um fio comprido, ou num tubo grosso, um fio grosso. Qual dos dois, a água, a corrente elétrica, fazendo analogia entre os dois, qual dos dois vai passar mais facilmente? A água num tubo grosso ou num tubo comprido? A corrente elétrica num fio grosso ou num fio comprido? Certo? Então, no fio grosso você vai ter uma potência elétrica dissipada menor, porque ela tem uma resistência menor. Então, por isso que a resposta certa é a letra A. A ligação em série e com fio grosso. Tá bom? Beleza, pessoal de Saquinho, lá de Inhambupe, Buriti, Morrinho. Massa, show de bola. Vamos para a terceira questão, então. Terceira questão. O sistema, desde o microfone da estação até o alto-falante do aparelho, o receptor, é razoavelmente complexo. Qualquer aparelho receptor, como um rádio, apresenta um botão para a sintonia da estação, visor para identificação da estação, alto-falante e antena. Mesmo o radinho de pilha tem uma antena que se localiza na parte interna do aparelho. Se o aparelho de rádio estiver sintonizado na frequência produzida pela estação, o som poderá ser ouvido pelo alto-falante. Bom, vamos analisar o que está escrito. Antes de ir para a questão, você lê e pensa. Ele está falando que tem ondas aí. Ele não falou a palavra ondas, mas dá para a gente perceber que ele está falando de ondas. Um receptor, um emissor, tá? O rádio. Então está falando de ondas de rádio, ok? E está falando da antena, que é o receptor. Beleza? Vamos lá. Essas ondas, mestre, onda de rádio, é uma das ondas eletromagnéticas. Eletromagnéticas. A gente falou de 7 ondas eletromagnéticas, isso, não foi isso? Isso, isso. Vamos voltar aqui. Lá na segunda série, deixa a gente falar com eles. Vamos começar a lembrar, é bem importante não isso. É?
Já que ondas têm caído cada vez mais no Enem, né? Você vê que é o terceiro mais cobrado. Isso. Né? E eu vou fazer até um adendo, porque antigamente caía uma ou duas questões, no ano antepassado caíram três, no ano passado caíram quatro. E por que isso? Porque, na verdade, ondas é um conteúdo que é muito fácil de ser cobrado, porque ele é contextualizado, ele está dentro do nosso dia a dia. Se a gente está falando aqui, está chegando para vocês através de ondas. Se você vai falar no seu celular, micro-ondas. Caramba, então quer dizer, você vai trabalhar com ondas de rádio, você vai pegar seu aparelho de micro-ondas, você vai trabalhar com a estação aí que a gente está falando. Aliás, tem um fenômeno. A luz. O som. Aliás, como é que a nossa imagem está chegando lá no interior da Bahia? Ondas eletromagnéticas emitidas pela antena vai para o satélite volta para a antena de vocês lá e aí vão ser decodificadas para formar imagem. E essa onda também, a da TV, na verdade não é onda de TV, é onda de rádio. De rádio. Que a gente tem UHF. Ultra High Frequency. Exato, e VHF. Very High Frequency. Exatamente. Então, galera, lembrar... Tanto o rádio como a TV funcionam com ondas de rádio. Quais são essas ondas mesmo, na ordem da frequência, que são as ondas de maior frequência? Vamos lembrar lá? Qual é a onda de menor frequência? Onda de rádio, essa é que a gente está falando. Depois, micro-ondas. Depois, infravermelho. Então, quer dizer, a mais baixa, onda de rádio, menor frequência, depois micro-ondas, depois infravermelho. Depois vem a parte visível da luz. Que é sempre bom lembrar as sete cores. Sim, na ordem. Mestre. Como vermelho, é alaranjado, amarelo, verde, azul, anil e violeta. Opa. Até para fazer uma associação, para cima, vermelho. Acima do vermelho, infravermelho. Abaixo. E abaixo do vermelho, infravermelho. Exato. E acima do violeta, que era a última, é o quê? Ultravioleta. Acima do violeta, mais do que violeta, ultra. Então infra significa baixo, mestre. Exatamente. E ultra significa acima? Acima, maior. Ah, então agora entendi, porque tem vermelho... Você falou do vermelho, vai do vermelho até o violeta. Então, abaixo do vermelho é infravermelho. Ah, então por isso que tinha escrito assim, rádio, micro-ondas e infravermelho. Aí depois veio o vermelho. Exato. Até o violeta. Então, em cima do violeta, qual é a próxima onda eletromagnética? Ultravioleta. Acima do ultravioleta, as ondas ionizantes com o ultravioleta também. São duas, né, mestre? É. São várias, mas a gente pode classificar das duas. Sete que a gente colocou aí, as principais são raios-x. Raios-x e raios gama. Alfa, beta, claro, gama, a gente tem os raios cósmicos também, mas que a gente não estuda. Isso. Então, para o ensino médio, basta essas sete, né? Exatamente. Bom, basta elas aí. Embora a gente entenda que existem outras ondas eletromagnéticas. Mas, por enquanto, basta essas sete aí. Ainda aproveitando, vamos fazer uma diferenciaçãozinha rápida, porque a gente falou agora de ondas eletromagnéticas, mas não falamos do som. Sim, o pessoal está falando até de questão. Ultrassonografia. Pronto. Vai estar falando de som. Ultrassonografia. Ultra, grande, alto, né? Alta frequência, na faixa de 1 MHz a 10 MHz. Som, grafia, desenho. Tá? Então é o som transformado em desenho, com alta frequência, ultra. Peraí, professor. Agora eu estou lembrando, você falou que tinha ultravioleta e tem... Ultrassom. E também tem infravermelho e tem infrassom? Tem infrassom, aquele que a gente não ouve. É tão baixo que a gente não ouve a frequência. E o ultrassom a gente ouve? Também não, porque é muito alto. Então a gente tem uma faixa que a gente consegue ouvir. Exatamente. Qual é o nome dessa faixa mesmo, mestre? A faixa do audível. Audível? Audível, de audição. Para a luz é visível? É. Visível, mas visão. Pra... Audição, audível. Entendi. Pronto. Agora entendi. Então quer dizer, existe o infrassom e o ultrassom. Exato. E vai de quanto a quanto a faixa de frequência para o... Nós, seres humanos normais, a gente ouve do 20 Hz a 20 mil Hz, 20 kHz. Abaixo do 20 Hz, a gente tem os abalos sísmicos, por exemplo. A gente tem os sons causados por uma aranha, um inseto, certo? E acima dos 20 mil Hz... tem a comunicação, por exemplo, dos morcegos, dos golfinhos. Exato. São ultrassons. Alguns animais têm uma capacidade auditiva mais avançada que a nossa. Exatamente. Não é? Mas o referencial é sempre o humano. É. Por isso que a gente... Porque tem animais, inclusive, que enxergam no infravermelho. Tem, e o ultravioleta também. O papagaio... Eu gostaria de saber como é que o papagaio enxerga, professor. Porque ele vê tanto ultravioleta quanto infravermelho. Não dá, bestia. É complicado. Não dá, né? Não dá. Tá? Mas é isso mesmo, galera. Então, lembrar, ó, o som é uma onda mecânica. Exato. Mas as ondas eletromagnéticas... Onde é essa diferença da onda mecânica e da onda eletromagnética? É que a onda mecânica, ela só pode se propagar no meio material. Precisa ter matéria para se propagar. As ondas
eletromagnéticas, elas podem se propagar no meio material, mas elas têm uma capacidade a mais. Elas podem se propagar também aonde? Na ausência de matéria. Que é o chamado vácuo. Ah, então a diferença é que as ondas eletromagnéticas podem também se propagar no vácuo, mas isso. As ondas mecânicas, como o som, só se propaga na matéria. Ah, por isso que aquele filme Guerra nas Estrelas, Star Wars. Cada mentira, gente, sai boom no espaço, não tem boom. Você não vai ouvir, você pode ver a explosão, porque luz é onda eletromagnética, você vê até a nave explodir. Mas o som nunca vai chegar a você, você não vai ouvir som. Por quê? Porque o espaço é o vácuo, não pode. Então há um erro, há um equívoco ali naquela... Sem querer fazer propaganda, quem puder assistir o filme Gravidade é de um silêncio agoniante. Porque ela está no espaço, não tem som. Então, a comunicação é feita por rádio. Exato. Quer onda dizer, de rádio. De um astronauta para outro, eles conseguem conversar através do rádio, do comunicador. Mas ele gritando, o som não sai necessariamente dali e vai caminhar ao outro, não. Exato. Sai através da onda eletromagnética. É o que acontece no nosso celular, é o que acontece no TikTok. São ondas de rádio. Que acontece no rádio. Exatamente. Exato. E aproveitando, já que a gente falou tanto de ondas, que é um assunto bastante importante, vamos lá. Som, onda tridimensional, mecânica e longitudinal, ou seja, ela se propaga nas três direções, altura, largura e comprimento, mas o pulso tem o mesmo sentido da velocidade do som, tá? Então ela é longitudinal, tridimensional e mecânica. Já a onda eletromagnética, ela é eletromagnética, transversal, né? E ela não precisa do meio material para se propagar. Exato. Beleza? Exato. Então vamos voltar para a questão, porque a gente precisa resolver ela, né? Falou tanto que... Vamos falar dela, depois a gente vai falar por que, que ela consegue pegar a estação de rádio. É um fenômeno, sim, né? Sim, sim. Pronto, então vamos responder ela e aí depois a gente continua nessa discussão aí. Vamos lá, então. Agora, a parte da pergunta propriamente dita. Com base na leitura do texto, deduz-se que as ondas emitidas pelo alto-falante do aparelho de rádio, comparadas às ondas emitidas pela antena da estação de rádio, tem frequência. Vamos pensar. Quem é mais veloz? As ondas eletromagnéticas ou as ondas sonoras? As ondas eletromagnéticas. Certo? Então, quem tem... Ninguém supera, né, mestre? Exato. Ninguém supera a velocidade da luz, né? Então, de quem depende a frequência? Frequência é igual a velocidade dividido por lambda, pelo comprimento de onda. Ou aquela fórmula que a gente bateu tanto no segundo ano, V igual a lambda vezes F. É só a mesma coisa com uma forma diferente de arrumar. Então, vamos lá. Igual, independente da estação sintonizada, maior, independente da estação sintonizada. As frequências, né? Menor a frequência, exatamente. Sim, sim. Igual ou maior, dependendo da estação sintonizada, igual ou menor, dependendo da estação sintonizada. Temos problemas. E agora, deu para confundir? É igual, maior, menor ou tanto faz? O que vocês acham? Quem tem maior frequência, a onda eletromagnética ou a onda sonora, o som? Porque a onda eletromagnética são as ondas de rádio, mas quando chega no seu aparelho, essa oscilação se transforma em onda sonora, né? Que é o que sai do seu alto-falante. Exato. Tá? Então, resposta certa, vamos lá. A antena da estação de rádio emite ondas eletromagnéticas de altíssima frequência, que são captadas pelo aparelho de rádio. Sendo receptor-emissor, o aparelho de rádio capta essas ondas eletromagnéticas, mas emite em seu alto-falante ondas sonoras, ondas mecânicas, como a gente falou antes, e, claro, de menor frequência. Tá? Então, resposta certa, letra C. Estas, as ondas de som, sendo audíveis, tem frequências compreendidas no intervalo de 20 Hz a 20 kHz, que são valores muito menores do que a menor frequência eletromagnética emitida por qualquer estação, seja AM ou FM. Só para curiosidade da gente, olhe, aí ele está dizendo que as ondas sonoras audíveis são de 20 Hz a 20 kHz. A AM é na faixa de 80 kHz, 80 mil Hz, então é muito mais alto do que 20 kHz. E as FMs são na faixa de 80, 100 megahertz, que é milhões de Hz, tá? Então muito maior do que os 20 mil que a gente ouve, tá bom?
Então a resposta correta, na verdade, é a letra C. C de casa. Só para voltar ali, porque a Adriana lá de Mariquita está perguntando, o pessoal de Tabocas. Letra C de casa, menor. As ondas de som têm frequência menor, independente da estação sintonizada. Sempre as ondas de som têm frequência muito menor do que as ondas eletromagnéticas. Ou seja, a onda sonora tem uma frequência menor do que a onda eletromagnética. Isso, então, perfeito. É isso mesmo, beleza. Sim, mestre, deixa eu dizer uma coisa. Sim, pode falar, professor. Por que que a gente mexe no dial, que a gente chama assim, vou pegar a estação de rádio. Para sintonizar. Sintonizar, né, no Exato. Dial. Mas como é que eu, por que que eu pego, supondo, a estação 90.1, 92.3, 101.3, 97.5, por que que a gente consegue pegar estações de rádio? E FM significa o quê? AM significa... Frequência modulada, FM. Amplitude modulada, AM. Beleza. E aquela sintonia, você está indo para a frequência de cada uma das rádios. Ah, então a antena emissora, que é da rádio, os elétrons da antena estão vibrando... Vibrando naquela frequência, dizem... naquela quantidade de ondas por segundo. Entendi, por isso que... Chamadas de hertz. A propaganda é 90.1... megahertz na sua antena? Isso. E por que na minha antena, se não é a antena dele? Ah, porque ele emite lá e chega na sua antena com a mesma frequência. Ah, então eu só pego a estação de rádio se a frequência da minha antena, que é chamada antena receptora, foi vibrar, igual... os elétrons vibrarem... Mas isso tem um nome, um fenômeno, ressonância. Ressonância, perfeito. Ah, então lembrar que você só pega a estação de rádio ou TV... se os elétrons da sua antena vibram na mesma frequência do elétron da antena emissora. Observe que para o seu rádio funcionar, ou sua TV funcionar, precisa de energia, seja uma pilha, seja ligada a energia elétrica. Por quê? Porque os elétrons precisam dessa energia para vibrar. Vibrar. Esse fenômeno, qual eles vibram na mesma frequência, é chamado de ressonância. Lembrar disso. Professor, onde é que eu tenho mais exemplos de ressonância? Tem um exemplo perigoso que eu pensei agora. Sim. Quando a gente pega um avião e começa a mexer no celular enquanto o avião está em movimento. Falando, né? Falando no celular, já pensou? Sim. Eu estou falando com minha tia lá, falando da novela de ontem. Sim. E o piloto tentando se comunicar com a torre de controle. Ih, se já cair pensou? Na mesma frequência, mestre. Se pegar na mesma frequência, um vai atrapalhar o outro. Ao invés dele ouvir a torre de controle falando, não pouso, não pouso, tem problema na pista, ele vai ouvir, a novela de ontem estava massa, não sei o que, blá, blá, blá. Você sabe que eu imaginava que se você pegasse o celular dentro do avião... podia dar um curto-circuito no sistema elétrico e dar uma pane no avião, não é? Não. Tem nada a ver, não? Nada a ver. Ah, rapaz, mas a olha, frequência de coisa. Comunicação pode atrapalhar. Principalmente aqueles famosos celulares Xing Ling que a gente conhece. Sim, que trabalham com frequências próximas a essas. Exato. Até porque é a mesma onda, frequência é a mesma onda de rádio. Ah, então, gente, lembrar, se cair na mesma frequência, se a frequência do comunicador entre o rádio do piloto e o rádio da torre de comando, se a frequência for igual à frequência do celular que você estiver utilizando, você vai atrapalhar na comunicação. Então não tem nada a ver de dar curto-circuito em absolutamente nada. É porque você atrapalha. Então, inclusive, existem aviões internacionais que você tem acesso a Wi-Fi. É caro, mas você pode usar, inclusive, rede social, você pode usar o tempo que você quiser. A internet, você não pode se comunicar para não interferir na comunicação. Exato. O micro-ondas de casa também, né, também. Mestre? Aliás, antes do micro-ondas de casa, eu lembrei que tinha uma propaganda da Anatel há pouco tempo atrás falando das rádio piratas. A rádio pirata faz a mesma coisa com os aviões. O avião passando em cima da sua cidade aí, onde você está... e a rádio pirata interferindo na comunicação, imagine, o avião pode cair. E tem uma coisa, as rádios piratas também podem interferir numa estação oficial. Com certeza. Basta que ela utilize a mesma frequência. Uma frequência muito parecida. Pronto. É isso mesmo. E o micro-ondas também faz apenas aumentar a agitação, principalmente de três substâncias, que é água, açúcar e lipídio, que é óleo e gordura. Certo? Porque todos eles têm as famosas pontes de hidrogênio, também agora chamada, professor de química... ligação... Agora me chama ligação de hidrogênio. De hidrogênio, não chama mais ponte de hidrogênio. Nosso tempo era ponte de hidrogênio, agora é ligação de hidrogênio. Não, professor, eu sou mais novo. Eu sei que essas ligações de hidrogênio vibram entre as moléculas de oxigênio, nitrogênio e flúor e fazem com que as moléculas vibrem, consequentemente, aumentando a agitação, relembrando a termologia... aumentou a agitação, aumenta a temperatura.
Então aumentou a temperatura e esquenta o alimento. O pessoal de Bonito lá, Botafogo, está dizendo que aqui onde eu moro, uma vez, na era dos orelhões, um cara namorava com uma menina que morava fora. Não é do meu tempo, não. E toda vez que a mãe ia ligar para a filha, o namorado sintonizava a frequência do rádio e ouvia a conversa. Inteligente, certo? Acho um pouco difícil, mas... Tudo bem. Eu acho difícil porque os orelhões, eles funcionavam com fio. É. E não com ondas de rádio. Exatamente. Né? É. Mas se fosse um celular e o rapaz tivesse um aparelho receptor de micro-ondas, ele possivelmente conseguiria. Sim. Né? Perfeitamente. Então, beleza? Ah, ele ficava embaixo da antena da transmissora. Ah, sim, é possível. Tá. É tudo difícil, bem, mas tudo é possível. Vamos lá, então. Tô acreditando em vocês, viu, pessoal de Bonito? Vamos lá. Acho que ele tá contando a história dele, viu, mestre? É, tô achando também. Olá. Questão 4. Em viagem de avião, olha o que eu falei antes, professor. Em viagem de avião, é solicitado aos passageiros o desligamento de todos os aparelhos cujo funcionamento envolva a emissão de ou a recepção de ondas eletromagnéticas. O procedimento é utilizado para eliminar fontes de radiação que possam interferir nas comunicações via rádio dos pilotos com a torre de controle. Todo mundo acertando aí. Você acabou de falar isso, mestre. Foi. Eu quero saber quem lembra por que que acontece essa interferência. O que que é parecido? O que que pode ser igual que interfere um na outra, uma onda interfere na outra? Quem lembra? Por que que ele não pode usar... Sim, as escutas telefônicas têm exatamente essa mesma relação. O que é que tem a ver isso aí? Gente, vou lá, vou botar as preposições. As propriedades das ondas emitidas que justificam o procedimento adotado é o fato de... Qual era o procedimento? Não Qual usar era? O celular durante os voos. Por quê? É, o que, é que a gente falou aí? Letra A. Terem fases opostas... Letra B. Serem ambas audíveis. Letra C. Terem intensidades inversas. Letra D. Serem da mesma amplitude. E letra E. Terem frequências próximas. E aí, show de bola, tá vendo muito você? Bom, Jaciane, lá de Capinduro, bem. A galera de Porana, Bonito, Baixão, de... Bonfim, Arizona, Bom Jesus, Lapinha, Alecrim, Buritirama, pessoal de Lajedo, parabéns. Muito todo bem. Mundo acertando show de letra bola. E. É, tá valendo a pena, viu, mestre? Perfeito, tá show de bola. Todo Vamos mundo lá. Acertando aí no Enem. Maravilha. Então, a resposta certa. A interferência ocorrerá em virtude da proximidade dos valores de frequência entre as ondas de comunicação ou piloto-torre e as ondas dos equipamentos à base de emissão e recepção de sinais, ondas eletromagnéticas. Então, frequência, perfeito. Barra do Furado, muito bem. Isso aí. Pessoal de Quixambá lá também, Morpará. É o caso de aparelhos eletrônicos, principalmente os celulares e os aparelhos de rádio comunicação dos pilotos. E para que não haja interferência entre as ondas de um possível acidente e um possível acidente, aqueles aparelhos devem ser desligados durante a viagem, sobretudo no pouso e na decolagem. É, e por que que você deve colocar no modo avião? É que o modo avião lhe permite utilizar as redes sociais, mas você não consegue fazer ou receber ligação. Exato. Tá? Perfeito. Vamos lá, gostei de ver, todo mundo acertando. Questão 5, vamos lá. Ao ouvir uma flauta e um piano emitindo a mesma nota musical, olha, a mesma nota musical, consegue-se diferenciar estes instrumentos um do outro. Isso, Areinha. Aula de revisão. Essa diferenciação se deve principalmente a... Vamos lá. Eu estou falando aqui, o professor Joelson também está falando com vocês. Mas vocês estão percebendo que a minha voz é diferente da dele. São e timbres aí, diferentes. Quem é que lembra? O professor já deu a dica aí. Quem prestou atenção já sabe qual é a resposta. Vamos lá. Letra A. A intensidade sonora do som de cada instrumento musical. B. Potência sonora do som emitido pelos diferentes instrumentos musicais. C. Diferente velocidade de propagação do som emitido por cada instrumento musical. D. Timbre do som que faz com que os formatos das ondas de cada instrumento sejam diferentes. E. A altura do som que possui diferentes frequências para diferentes instrumentos musicais.
E aí, a pessoal de Barreira do Guará, lá de Canápolis, já tinha respondido. Ed, deixa a gente falar com eles um pouquinho aqui. Acho que assim... Pessoal de Sem Freio, a galera pegou, eu acabei soltando sem querer. Mas vamos entender aí, galera. Vou parar, qual é a diferença? É chamado de qualidade fisiológica do som. A gente fala de três qualidades. Vamos falar logo com eles de altura, timbre e intensidade. Certo. Vamos lá. Galera, o que a gente chama de altura do som. Quando alguém aumenta o volume, não está aumentando a frequência. Ou seja, não está deixando o som mais alto, está deixando o som mais forte. Opa, mas professor, o que é o som mais alto? É o som mais agudo, de maior frequência. Tanto é que quando você pega um violão, vamos lá. O violão você tem três cordas mais grossas e você tem três cordas mais finas. As cordas mais grossas tocam num som mais grave, bom, bom, bom. Por isso que é chamado de baixo do violão. Opa, o baixo são as cordas mais grossas, porque elas tocam numa frequência menor. As de baixo são sons mais altos, são mais agudos. O aparelho contrabaixo ou baixo, vocês já perceberam que as cordas dele são cordas mais grossas porque elas vibram numa frequência menor. Então, peraí, som alto e som baixo, na realidade, o alto é o som agudo. O de som... alta frequência. Pronto, e o som baixo é o som grave ou de baixa frequência. É só você gravar, cara. Alta frequência, alto. Baixa frequência, baixo. Alta frequência, você lembra da voz de uma mulher, né? Uma voz aguda. E baixa frequência, a voz de um homem, uma voz grave. Ou também, não vamos... Generalizar, não, né? Porque, por exemplo, eu inclusive posso falar de forma baixa. Eu estou falando baixo porque minha voz está grave. Mas posso falar alto porque minha voz está aguda. Aliás, professor, você parece com aquele lutador que fala fino. Eu não vou nem dizer o nome dele, tem que brigar comigo. Tem um lutador que fala bastante alto. Fino, Quem é ele mesmo, professor? É um lutador de MMA aí. É um rapazinho, um tal de aranha aí, né? Não, vou dizer o nome dele não, pra ele não brigar comigo, que eu não quero apanhar. Tá. Viu? Então, lembrar, galera, tem pessoas que falam alto, é falar agudo, a voz é mais fina. E falar baixo é falar mais grave. Então, normalmente, o homem fala mais baixo que a mulher. O homem fala mais baixo que a mulher. Mas, professor, lá em casa eu falo... Você não fala alto, filho. Você pode até gritar. E se você grita, você fala forte. Você aumentou o volume. Ah, então aumentar o volume aumenta é falar forte. Aumenta a amplitude, que é a intensidade da onda. Então, a onda pequena, uma onda pequena, baixa amplitude... tem pouca intensidade. Uma onda grande, alta, grande amplitude, tem uma grande intensidade. Exato. Né? Então, peraí. Então você falou que altura tem a ver com frequência. Isso. E volume, intensidade, tem a ver com amplitude. Perfeito. Com ser uma onda mais alta ou mais baixa, e não com frequência. Perfeito. Beleza. Então aí a gente chama de som mais forte. Então, por exemplo, gente, eu tô falando num som mais fraco. Agora eu tô falando um som mais forte, porque... aumentei a amplitude, beleza? E a outra parte é o timbre que a gente estava comentando aqui na questão. Esse timbre é interessante. É. O Lá, a nota Lá, nota musical Lá, no violão, no piano, na flauta. Ela tem a mesma frequência. Tem a mesma frequência. 440 Hz. Pois é, mas não tem a mesma. O mesmo formato audível, não. Pronto. Tem o mesmo formato de onda. E por que que não tem o mesmo formato? Galera, vamos lá. Veja só. Um instrumento musical, por exemplo, como o saxofone, a estrutura dele é toda metálica. Quando você toca, quando você assopra a embocadura ali, todo o instrumento vibra. Quando eu pego um violão que dou uma nota musical, toda a madeira do instrumento vibra. Tanto é que você tem violões que custam muito caro e outro mais barato. Mas, professor, é tudo a mesma coisa, né? Não. Porque a madeira é que constitui o som que aquele violão vai produzir, porque toda a estrutura vibra. Galera, eu digo mais, quando você fala... o som que você ouve de sua voz, ninguém aqui ouve, ninguém mais ouve. Por quê? Porque quando você fala, bote a mão, fale, bote a mão no pescoço, você vai ver que toda a sua cabeça vibra. Essa vibração vai fazer com que chegue um som diferente aos seus tímpanos. Que é um fenômeno que a gente já falou hoje. Ressonância. Exatamente. A ressonância, é uma caixa de ressonância. Violão, a caixa do violão produz a ressonância ali dentro, que vai dar um som mais puro, um som mais limpo e tal. A gente é a mesma coisa. Quer ver? Grave sua voz no celular e depois ouça. Parece que não é sua. E, na verdade, essa voz que você vai ouvir no celular
é o que eu ouço sua voz, que é diferente da voz que você ouve sua. Ah, então quer dizer que a voz que eu ouço minha, ninguém mais ouve. Exatamente. Então, se eu quiser saber qual é a voz que as pessoas ouvem de mim, eu gravo a minha voz e escuto. Falar que você vai achar, é horrível minha voz gravada. Pois é. É a voz que todo mundo... Porque você não está acostumado com ela. Pronto, acho que é exatamente isso. Aliás, nosso crânio tem vários pedaços ocos, como a parte do ouvido interno, a cóclea, etc. E essa parte da face aqui tem várias partes ocas também. É, por isso a gente ouve com a ressonância dentro da caixa. Exato. Então o timbre é exatamente essa vibração do aparelho que faz com que a onda chegue de forma diferente aos seus ouvidos. Tanto produzido por um violão, por um piano, por um saxofone, ela vai mudar mesmo. Então ele vai mudar. Por isso que a gente disse, se você percebeu que instrumentos diferentes dando a mesma nota musical, ou seja, com a mesma frequência, ou com a mesma altura, é porque os aparelhos vibram de forma diferente, então eles vão ter timbres diferentes. O professor Luiz falou, a gente pode até cantar a mesma música, mas a minha voz vai ser diferente da dela. Por quê? Porque o timbre de voz meu é diferente do timbre de voz do professor Luiz. Exato. Por isso você fala que as pessoas têm, são contralto, são soprano, não é? Ou seja, tem pessoas com timbres mais graves por conta da frequência e a vibração do som, tá? Dentro da caixa. Então, o pessoal já tinha matado a charada, a resposta certa no quadro para vocês, ó. Como os dois instrumentos estão emitindo a mesma nota, podemos afirmar que o som tem a mesma frequência. Assim, a característica que diferencia o som de uma flauta e de um piano é o formato da onda, tecnicamente chamada de timbre do som. Resposta certa, letra D de dado, vocês acertaram em cheio. Muito bem, parabéns. E só uma pausa aqui, tem uma galera falando, perguntando que horas vai ser o intervalo, se as aulas hoje estão no tempo normal. Sim, as aulas hoje estão no tempo normal, tá? Voltamos à normalidade. Voltamos à normalidade. Ou quase, né? Quase isso. Já que hoje é um aulão Enem. Tá? Então vamos lá. Próxima questão, então. Questão número 6. Visando reduzir a poluição sonora de uma cidade, a Câmara de Vereadores aprovou uma lei que impõe o limite máximo de 40 decibéis. Para quem não sabe, BEL é a unidade de intensidade de som para o nível sonoro permitido após as 22 horas. Ao aprovar a referida lei, os vereadores estão limitando qual característica da onda? O professor Joel falou ainda agora. E aí, minha gente? E aí, meu povo? Ele limitou o máximo a 40 decibéis. Professor Joelson, Bateado está dando letra B, eu nem coloquei ainda as proposições. Bateado, ao aprovar a referida lá, lei, atenção, rapaz. Os vereadores estão limitando qual característica da onda? E aí, vamos lá. Qual característica? Porque ele está falando de volume. Uhum. Então, é a altura da onda sonora? É a amplitude da onda sonora? A frequência da onda sonora, a velocidade da onda sonora, o timbre da onda sonora. E aí, galera, vocês ouviram ainda agora o professor Joel falar. E aí, qual é? A, B, C, D ou E? Muito bem, meu povo, muito bem. Letra B de bola, amplitude da onda sonora, perfeito. Exato, porque ele está falando de volume. Se ele falasse de altura, ele estaria falando de frequência, mas ele falou de volume, porque na realidade o decibel mede o nível de intensidade sonora. Perfeito. Okay? Beleza, letra B de bola, amplitude. Amplitude, letra B de bola. Bom, chegamos ao fim do nosso primeiro momento, a primeira parte da nossa aula, tá? E eu vou colocar as referências da aula de hoje para vocês e pedir o nosso momento de produção com mais questões, tá? Vamos lá, então. Mais uma questão, então, de revisão para Enem, Enem de 2017. Dispositivos eletrônicos que utilizam materiais de baixo custo, como polímeros, semicondutores. Alguém sabe o que é polímero? Polímero. Está lá em química, né, mestre? É uma espécie de plástico, tá? São hidrocarbonetos juntos,
vários pedaços de hidrocarboneto juntos, por isso polimeros, vários pedaços, semicondutores, têm sido desenvolvidos para monitorar a concentração de amônia, gás tóxico e incolor, em granjas avícolas. Aquele fedor que a gente sente das fezes das aves, das galinhas principalmente, tá? É da amônia, o fedor vem da amônia. A polianilina é um polímero semicondutor que tem o valor de sua resistência elétrica nominal quadruplicado quando exposta a altas concentrações de amônia. Então, olha o que ele está falando. A resistência elétrica é quadruplicada quando exposta a alta concentração de amônia. Certo? Entendi, mestre. Então quer dizer que se eu botar esse polímero lá, semicondutor, se não tiver amônia em excesso no ar, ele vai permanecer com uma corrente elétrica normal. Normal. Mas se tiver uma concentração alta de amônia, vai resistir. Aumenta a resistência. Então provavelmente a iluminação, inclusive, né, a luminosidade de uma lâmpada, se você tiver por lá, ela deve diminuir. Porque vai diminuir a... A corrente elétrica. Claro, exatamente. Se você aumentou a resistência, vai passar menos corrente elétrica. Perfeito. Ah, então legal. Isso quer aí. Dizer que eu posso utilizar esse aparelho para saber, junto a uma lâmpada, para saber se a lâmpada diminuir de luminosidade, deve ter alta concentração de amônia. Isso. Ah, então legal. Pronto, perfeito. É um indicador. Que isso. Bom. Vamos lá, então. Então, olha aí. Na ausência de amônia, a polianilina se comporta como um resistor ohmico. E a sua resposta elétrica é mostrada no gráfico. Olha aí, na vertical, no eixo Y, deixa eu mostrar aqui para eles. Opa, passei sem querer aqui, perdão. Então aqui, deixa eu mostrar para eles. Ó, na vertical aqui, a gente tem a corrente elétrica em amperes, 10 elevado a menos 6 amperes. E aqui a gente tem a DDP, DDP, voltagem, tá? Repare. Corrente elétrica por voltagem. Primeira lei de Ohm. A primeira coisa que você tem que pensar. U, II. U, DDP e intensidade da corrente. Então, o professor Joelson já colocou ali o... Né, marcou ali para a gente, passou o marca-texto. Vamos voltar aqui para a tela cheia. Pronto, olha lá. Então, aqui a gente tem corrente elétrica na vertical. Tá vendo? E intensidade da corrente elétrica. Tem que prestar atenção que está em 10 elevado a menos 6 amperes. E na horizontal, a DDP, a voltagem. Tá? Tudo certo até agora? Beleza, obrigado, professor. Vamos lá, então, continuando. Se eu tenho I e U, está faltando o valor de R. Então... O valor da resistência elétrica da polianilina na presença de altas concentrações de amônia em Ohm é igual a... Você vai olhar no gráfico de novo, ó, e vai fazer, vai escolher um ponto. Pode escolher qualquer dois ponto pontos exato. É. Tá? Qualquer ponto exato. Por exemplo, 1 com 0,5, 2 com 1, 3 com 1,5, 4 com 2, 5 com 2,5... Eu já estou percebendo que um é o dobro do outro. Olha, 1 com 2, 2 com 4, 2,5 com 5, 3 com 6. Eu estou percebendo que um é o dobro do outro. Verdade. Então a razão tem que ser 2. Se a razão é 2, eu já vou eliminar aí algumas dessas proposições. Mas vamos fazer a conta. Vamos lá. Então... A primeira lei de Ohm, que eu falei ainda agora. U igual R vezes I. DDP substituindo. Igual a resistência vezes I. E no gráfico você tem a DDP, né, mestre? Isso. E U, tem DDP, também a intensidade da corrente. Está faltando a... Resistência. Que ele disse que era alterada. Exatamente. Então, olha, eu peguei aqui 2,5 com 5. Repare de novo, um é o dobro da outra. Na hora que eu colocar na fórmula, ó, eu vou ter I 5 vezes 10 a menos 6 e U 2,5. De onde vem esse 10 a menos 6, mestre? Ah, o 10 a menos 6 está ali da corrente elétrica, em amperes. Ah, entendi. Ó, professor Joelson vai passar aí o marca-texto de novo. O 10 a menos 6 está aqui, ó.
da corrente elétrica. Está aqui o 10 a menos 6. Está vendo? Está escrito 10 a menos 6. Aí eu substituo lá. Vai ficar R igual a U sobre I. Eu passei o I que estava multiplicando para o outro lado da igualdade e dividindo. Então ficou R igual a U sobre I. U, 2,5. Sobre I, 5 vezes 10 elevado a menos 6. 2 dividido por 5 vai 2,5 dividido por 5 vai dar meio. 0,5. Ou 0,5. Perfeito. Tá? Então, 0,5, 10 a menos 6 passa para cima, fica 10 elevado a mais 6. Ah, então ele sai do denominador para o numerador, ele troca o sinal, sai de troca menos o sinal para. Expoente. Perfeito. Mais. Perfeito. E 0,5 vezes 10 a sexta, eu tiro 1 do 10 a sexta, fica 10 a quinta, né? E passa a ser 5 vezes 10 a quinta. Não, mas a gente pode trabalhar aí, mestre, por quê? Lembre que a gente achou a resistência aí sem amônia, não foi? Foi, sem amônia. Mas com amônia ela fica quantas vezes maior? 4 vezes Opa, maior. É verdade. Então 4 vezes 0,5. Mas é difícil fazer essa conta, professor. 4 vezes 0,5 é difícil. Eu vou perguntar de outra forma. 4 moedas de 0,5 reais, 4 moedas de 50 centavos, dá quantos reais? Porque dinheiro é mais fácil, né? Sim. Física sim. É difícil, matemática é difícil. Sim. Mas eu quero ver, o pessoal diz, eu não sei matemática, quero ver perder dinheiro numa conta. Quero ver. Então, meu povo, se ela é quadruplicada, vai dar quanto aí? 4 moedas. Muito bem. Exatamente. Bem, isso aí. Então a resposta certa. Vamos multiplicar por 4. Na ausência de amônia 0,5, mas multiplicando por 4, olha aí, vai dar o que vocês disseram. 2 vezes 10 a sexta. Então a resposta certa, letra E. Muito bem. Beleza? Tudo bem, meu povo? Tudo certinho aí? Alguma dúvida? Gilson, lá de Buriti. Vamos voltar aqui para conversar pessoalmente com eles? Gilson, lá de Baixão, lá de Buriti, está falando ali com a gente o seguinte. Professor, copiei uma ideia da internet e fiz uma máquina de solda caseira com um cano de PVC, água e sal. Funcionou normal, igual a original. Consegue explicar, sendo que uma face passa pela água misturada com sal... Com sal, água misturada com sal. Água misturada com sal tem... A gente vai ter a dissociação, né? A dissociação, né? Exato, passa a ser condutor. A hidrólise aí, condutor, né, mestre? É, hidrólise... Ele vai ter a corrente elétrica. Ele utiliza a corrente elétrica aí para... Sim, claro, tem que usar a corrente elétrica, senão não vai esquentar, não, né? Exato. Então, aumenta a resistência e aquece algum fio, algum pedaço de metal. Gilson, seria interessante, lá de Baixão, se você mandasse para a gente... O projeto que você copiou. Ou uma foto, pra gente ver. Porque, tá faltando assim, alguma coisa, né? Tá faltando a parte de metal. Tem alguma coisa de metal, fio, alguma coisa. Assim. Alguma coisa você usou aí que você não colocou. Manda pra gente que a gente dá uma olhada. Certo? Exato. E dá um retorno pra vocês. Beleza. Bom, o pessoal de Gentil do Ouro, lá de Pituba, tá pedindo pra voltar, pra explicar de novo a questão. Eu vou voltar rapidinho, porque nosso tempo tá acabando, certo? Então eu vou voltar rapidinho aqui, ó, pro gráfico. Deixa eu voltar aqui. Pronto, para esse gráfico. Vamos lá, rapidinho, ó, um minuto, presta atenção. Na vertical, no eixo Y, a gente tem aí corrente elétrica em 10 elevado a menos 6 amperes, que o professor Joel colocou aí destacado de amarelo, tá? E no eixo X, a gente tem a DDP, a diferença de potencial. E eu já percebi logo de cara que o Y é sempre o dobro do X. Então, quando o X está 1, o Y está 2. Quando o X está 1,5, o Y está 3. Quando o X está 2, o Y está 4. E aí, o que eu fiz? Eu joguei na primeira lei de Ohm, U igual a RI. Porque ele quer saber a resistência do material quando está na presença do excesso de amônia. O que, é que a gente vai achar primeiro? Quando não tem a presença de amônia, e depois a gente vai multiplicar por 4, porque ele disse que ficaria 4 vezes maior. Então o cálculo inicial é para a gente usar, achar a resistência sem amônia. Isso.
Então, jogando aqui, ó, peguei esses dois valores, 5 e 2,5, e joguei na equação da primeira lei de Ohm. Ó, U igual a RI ou R igual a U sobre I. Fazendo as contas, nós vimos que deu 0,5 vezes 10 elevado à sexta. Como ele disse que quadruplica na presença de amônia... Então, 0,5 vezes 10 à sexta é sem a presença de amônia. Isso. Pego esse valor e multiplico por 4. 4 vezes 0,5 deu 2. 2 vezes 10 elevado à sexta, Ohms. Resposta certa, letra B de bola. Certo, pessoal de Gentil do Ouro, Pituba. Pessoal de Buriti, Baixão, ok? Massa. Beleza. Espero que vocês tenham gostado da aula de hoje. Chegamos ao fim, foi curta, foi muito pequena a nossa aula, mas espero que vocês tenham gostado. Espero ter ajudado vocês e desejar a vocês uma boa, uma ótima avaliação. E não esqueçam, feche os portões meio-dia. Isso. Tá? Cuidado, nada de inventar na hora da prova. Calma e não vá comer besteira, tomar energético, nada disso, para não inventar e dar errado, certo? Boa prova, fiquem com Deus. Até semana que vem, se Deus quiser. Tchau, tchau. Valeu, galera. Tchau. Dá tristeza só de ver o meu amor partir, enquanto a lua se acender, chorar em vez de sorrir. O meu peito fica vazio quando cê sai pra trabalhar. Chega a me dar arrepios quando eu vou me deitar. As coisas perdem o seu rumo, as horas tardam em passar. Minha vida fica em resumo no instante em que você não está. Vá-se embora, meu amor, mas vê se não demora. A saudade já raiou até a aparição da aurora. Vá-se embora, meu amor, mas vê se não demora. A saudade já raiou até a aparição da aurora. Lerererererê, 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 lerererererê. Dá tristeza só de ver o meu amor partir, enquanto a lua se acender, chorar em vez de sorrir. O meu peito fica vazio quando cê sai pra trabalhar. Chega a me dar arrepios quando eu vou me deitar. As coisas perdem o seu rumo, as horas tardam em passar. Minha vida fica em resumo no instante em que você não está. Vá-se embora, meu amor, mas vê se não demora. A saudade já raiou até a aparição da aurora. Vá-se embora, meu amor, mas vê se não demora. A saudade já raiou até a aparição da aurora. É! Lerererererê, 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 lerererererê.
toda noite eu te esperava na areia do mar. Quando o samba terminava, você vinha me espiar na areia do mar, maré cheia, e noite meia ia na areia do mar, noite meia ia na areia, e na areia do mar, maré cheia, e noite meia ia na areia do mar, noite meia ia, não tem praia ia. Não tem pra ioiô. Na vida tudo termina onde tudo começou. Não tem pra iaiá, não tem pra ioiô. Na vida tudo termina onde tudo começou. Na areia e na areia do mar, maré cheia e noite meia ia. Areia do mar, noite meia ia. Na esquina das horas, no escuro do tempo, toda a nossa história se perdeu no vento. Na esquina das horas e no escuro do tempo, toda a nossa história se perdeu no vento. Na areia e na areia do mar, maré cheia e noite meia ia. Na areia do mar, noite meia ia. Hoje eu não te espero, a sereia mandou me avisar. Quando o mar não está pra peixe, não adianta velejar. Hoje eu não te espero, a sereia mandou me avisar. Quando o mar não está pra peixe, não adianta velejar. Na areia e na areia do mar, maré cheia e noite meia ia. Areia do mar, noite meia ia. Na areia e na areia do mar, oh, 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 noite meia ia. Areia do mar, noite meia ia. Se você quer me seguir, não é seguro. Você não quer me trancar num quarto escuro. Às vezes parece até que a gente deu um nó. Hoje eu quero sair só. Você não vai me acertar a queimar roupa, não. Vem cá, me deixa fugir, me beija a boca. Às vezes parece até que a gente deu um nó. Hoje eu quero sair só. Não demora, eu tô de volta. Vai ver se eu tô lá na esquina, devo estar. Já deu minha hora, eu não posso ficar. A lua me chama, eu tenho que ir pra rua. A lua me chama, eu tenho que ir pra rua. Vai ver se eu tô lá na esquina, devo estar. Já deu minha hora, eu não posso ficar. A lua me chama, eu tenho que ir pra rua. A lua me chama, eu tenho que ir pra rua. Você não vai me acertar a queimar roupa, não. Vem cá, me deixa fugir, me beija a boca. Às vezes parece até
que a gente deu um nó. Hoje eu quero sair só. Não demora, eu tô de volta. Vai ver se eu tô lá na esquina, devo estar. Já deu minha hora, eu não posso ficar. A lua me chama, a lua me chama, eu tenho que ir pra rua.
Olá, gente. Tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos à nossa aula, nosso aulão Enem aí, LPLB. E junto comigo hoje, é claro, a nossa queridíssima professora Isabela Dias. Olá, Isabela. Olá, pessoal. Tudo bem? Hoje, horário especial, um esquema especial para vocês. Algumas comunidades já estão ali perguntando, Nilma. Seria aula de filosofia? Não. Hoje, como é a aulão do Enem, então nós fizemos um horário especial para vocês, tá certo? Isso, pois é, né? Vamos que vamos. Estamos aí na reta final do nosso ano letivo. Estamos, assim, praticamente de frente para o Enem, né, Isabela? Isso. E o que é que a gente quer trazer para vocês hoje? Justamente trabalhar um pouco algumas questões de Enems anteriores para que a gente possa chamar a atenção de alguns aspectos que acontecem nesse tipo de prova. Vamos lá? Vamos ao momento, então, de exposição? Vamos nessa, então. Vamos lá, pessoal. Ok, vamos conferir a nossa equipe pedagógica. Na nossa articulação diária, a professora Bárbara Rush, com professoras aí da terceira série. Nós temos aí Fátima Fonseca, Isabela Dias, Márcia Vieira e Nilma Vieira aqui no vídeo com vocês, né? E a professora Bela também, tá certo? Então, juntas vamos fazer essa aula aqui para vocês. Vamos lá? Vamos conferir, então, os objetivos da aula de hoje, analisar e discutir questões do Enem que foram utilizadas no Enem Mitec e discutir as competências a serem contempladas na redação do Enem. Sei que vocês devem estar aí fervilhando já com algumas dúvidas, né, Bela? Vamos isso, lá, então. Isso, vamos que vamos, vamos, né? Vamos conferir, então, tá certo? Vamos lá. Bom, vamos começar aí com a questão 1 do Enem, né? Do ano de 2009, que na verdade para eles é a questão 98, para nós é que é 1. Vamos começar a leitura de um texto, né? Que é uma canção aí de isso. Lobão, não é isso, Bela? Isso. E a partir daí a gente discute algumas questões que vão ser pedidas no enunciado. Vamos juntinhos aí então? Vamos lá. Para o Mano Caetano, o que fazer do ouro de tolo quando um doce bardo brada a toda brida e vela expanda as suas esquisitas rimas? Geografias de verdades, guanabaras postiças, saudades banguelas tropicais preguiças, a boca cheia de dentes, de um implacável sorriso. Morre a cada instante que devora a voz do morto e com isso ressuscita a vampira sem o menor aviso. E eu, seu lobo bolo, tipo pra rimar com ouro de tolo? Ó, oh, Narciso, peixe ornamental, disse-me outra vez, ou em banto baiano ou em português de Portugal, ok? O disse-me significa caçoe de mim, importune-me, ok? Vamos lá, questão, então? Um texto que parece um pouco confuso, mas não é. Na verdade, ele se utiliza, na Bela? É, de alguns recursos estilísticos. Eu queria só contar um pouquinho da história dessa canção. Vamos lá, claro. Rapidinho, olha só. Essa canção, na verdade, pessoal, é uma resposta de Lobão a uma outra canção que Caetano fez. E nessa canção ele não gostou de algumas coisas, algumas citações que Caetano fez, fazendo uma crítica em relação a Lobão. Então Lobão, em resposta a ele, fez essa canção. Tá? Então, tanto é que ele cita, né, a questão do ouro de tolo, fazendo a citação aí, a canção de Raul Seixas, porque essa canção que Caetano fez anteriormente se chamava Rock em Raul. Então, nessa canção, ele faz uma crítica a Lobão. Então, ele rebate essa crítica com essa canção que foi feita aqui para provocar um pouco o Caetano, tá certo? E vamos lá, né? Vamos às questões. Vamos sim, com certeza. Muito boa essa informação, né, gente? Porque a gente tem que saber o porquê, né? Não caiu aí de paraquedas. Tem toda uma história por trás da questão. Vamos lá? Bom, na letra da canção apresentada, o compositor Lobão explora vários recursos da língua portuguesa a fim de conseguir efeitos estéticos ou de sentido. Nessa letra, o autor explora o extrato sonoro do idioma e o uso de termos coloquiais na seguinte passagem. Então, observe o enunciado da questão. Muito importante. Né? Eu peço a vocês que quando estiverem trabalhando lá, olhem uma, duas, três vezes o enunciado. Porque às vezes uma palavrinha que a gente perde, né, de dar atenção, é justamente aquilo que vai complicar a todos na hora da resposta, ok? Então observe bem o que é que ele quer. Isso. Nessa letra, o autor explora o extrato sonoro do idioma e o uso de termos coloquiais na seguinte passagem. Então a gente vai focar logo. O que é que eu quero? Eu quero sonoridade, ou seja, eu estou vidrada num recurso, né, utilizado aí na construção poética. E mais termos coloquiais. Vamos lá então conferir belas alternativas? Vamos lá. Vamos lá ver o que é que a gente tem para hoje.
Quando um doce bardo brada a toda brida. Letra A seria uma opção. Na letra B, em velas pandas suas esquisitas rimas. Verso 3 lá, não é? Na letra C, que devora a voz do morto. Verso 9. Na letra D, lobo bolo, tipo pra rimar com ouro de tolo. Versos 11 e 12. Tisme, tisme, outra vez. Verso 14. Um dia aqui, dentre essas alternativas, que além da exploração de recursos, nós temos também uma linguagem coloquial. Seria alternativa A, B, C, D ou E? Me digam aí. Vamos conferir com o pessoal aí, o pessoal no chat participando. O pessoal pedindo para voltar a letra. Voltar a letra aqui da canção. Vamos voltar um pouquinho então, Bela, apesar de alguns já estarem respondendo. Ali. Vamos ver lá. Aqui já seria a segunda parte, né? Isso, aqui, ó. Para o Mano Caetano. Pronto, dê uma olhadinha. É importante a leitura, não é? Até porque é uma linguagem um pouco complexa, rebuscada. É, que se usa não é uma questão, não é questão fácil, não né, Nilma? Não é uma questão fácil, né? Apesar de, inclusive, enunciado, pedir termos coloquiais. Sim. Mas a construção poética é rica de rimas, isso, né? De recursos estilísticos e estéticos. E é uma coisa proposital, porque ele faz uma crítica a Caetano e ele utiliza uma linguagem prolixa. Isso. Como muitas vezes Caetano usa. Usa, exatamente. Já é uma coisa proposital, provocativa, né? Da parte de Lobão, né? Vamos lá, né? Vamos lá, então? Aqui, passando de novo a canção. E vamos às alternativas. O pessoal tá indo muito de D, de E. Vamos ver? Vamos ver aqui. Vamos conferir, então, Belinha? Vamos lá. Vamos lá. Lobo... Ele, a maioria colocou letra D. A letra D, D, né? Lobo, vamos ver? Bolo, vamos ver. Se deram muito bem. Poxa, já comecei a ficar feliz, hein? Muito bem, é isso aí, né? Então, lobo bolo, tipo pra rimar com ouro de tolo. Mas por que será essa alternativa? Abraça pra gente o que quer. Os termos coloquiais e também a questão da construção, né? Vamos ver então, vamos conferir, Bela. Vamos lá. Sugere o gabarito. O gabarito nos diz o seguinte. A alternativa correta é a letra D. O enunciado pede que o aluno encontre a passagem da canção na qual o compositor, além de explorar o extrato sonoro, ó, lobo, bobo, tolo, ouro, né? Isso. Encontre na passagem da canção também o quê? Os termos coloquiais. São termos simples. O lobo, tolo, bobo, ouro, não é coisas comuns. Porém, a construção traz uma rima mais complexa, né? E aí ele diz, nunca é demais repetir que uma boa leitura do enunciado é a chave para a interpretação coerente e uma resolução adequada de qualquer questão. Procure resolver esta questão apoiando-se em seus conhecimentos sobre figuras de linguagem, em especial as figuras de som, a sonância e a literação, além de conhecimento sobre coloquialidade. Muito bacana essa observação, não vou ler tudo, né? Até para a gente poder contemplar melhor o nosso tempo, para resolver outras questões. E que a gente tem que perceber o que é que o Enem faz? O Enem não trabalha nada descontextualizado. Isso. Não é? Ele traz tudo que a gente trabalha, os verbos, as regências, as preposições, não é? Os advérbios, todos no efeito de sentido. Então nunca você vai encontrar nada solto, né, Bela? É verdade. Sempre numa construção textual, para a partir daí vir um enunciado e trazer um raciocínio lógico de efeito de sentido que aquela palavra morfologicamente tem dentro de uma análise sintática, tá certo, minha gente? Isso mesmo. Isso aí. É interessante que na alternativa, né, no gabarito comentado, ele pede que o aluno, o candidato, ele preste atenção às figuras de linguagem, à sonância, que é repetição de uma mesma vogal, é o que ocorre aqui, né? Só voltando aqui um instantinho, quando ele diz lobo, bolo, então você tem a repetição da vogal O, né? Isso. E também a literação, que é a repetição das consoantes. Isso. E ele quer também, em contrapartida, também algo que seja coloquial. Então tem a expressão tipo, né? Que é uma isso, expressão que as pessoas utilizam no dia a dia, que é quase uma gíria, né? Uma gíria, exatamente. Já virou, na verdade, né? Já, é tipo isso, tipo tem gente, isso, né? Tipo aquilo. A cada três palavras fala a palavra tipo, né? A gente já até se perde, não sabe se o tipo vai ser a gíria ou o marcador de discurso, né? É tipo o marcador. Tipo, né? Marcador. O marcador do discurso. Vamos lá, vamos pessoal. Lá, então vamos nessa.
Aqui, na verdade, a gente coloca aqui também o porquê das outras alternativas não estarem aí, né? Não estarem. E por uma questão de tempo, gente, a gente não vai discutir isso. A gente prefere trabalhar mais uma questão e trabalhar o que vocês querem, que é a redação, com certeza, né? Vamos lá, então? Vamos para a questão 2? Vamos lá. Olha só, poética. É um poeta que foi trabalhado aqui na primeira unidade, né? O poeta Manuel Bandeira. Nós trabalhamos aqui a primeira fase modernista, vocês devem estar lembrados. Então, Poética de Manuel Bandeira é quase um manifesto do movimento modernista brasileiro de 1922. No poema, o autor elabora críticas e propostas que representam o pensamento estético predominante na época. Lembro quais eram as propostas estéticas, né? Principalmente estéticas, dessa primeira fase aqui. Vamos lá. Então ele diz: estou farto do lirismo comedido, do lirismo bem comportado, do lirismo funcionário público com livro de ponto, expediente, protocolo e manifestações de apreço ao senhor diretor. Estou farto do lirismo que para e vai averiguar no dicionário o cunho vernáculo de um vocábulo. Abaixo os puristas! Quero antes o lirismo dos loucos, o lirismo dos bêbados, o lirismo difícil e pungente dos bêbados, o lirismo do Coase, de Shakespeare. Não quero mais saber do lirismo que não é libertação. Que coisa linda, pois, né? Pois é, a vontade que se tinha de liberdade na primeira fase do modernismo, né? E o que a gente busca também, a liberdade de expressão. A gente vai lutar, hein? Vamos lá. Com base na leitura do poema, podemos afirmar corretamente que o poeta, letra A, critica o lirismo louco do movimento modernista, critica todo e qualquer lirismo na literatura, letra C, propõe o retorno ao lirismo do movimento clássico, letra D, propõe o retorno ao lirismo do movimento romântico, ou letra E, propõe a criação de um novo lirismo. Milene já disse ali que a letra E. Isso. E aí, Milene, Brena também, né? Pessoal de Brotas, Bom Jesus, Renan. Olha, a gente já vai excluindo alguns, porque, por exemplo, vocês sabem que a primeira fase modernista tinha uma proposta realmente de libertação, né? Se libertar do passado, se libertar das regras. Então, quando você, por exemplo, vê a letra C, você vai dizer, essa não pode ser de jeito nenhum. Propõe o retorno ao lirismo do movimento clássico de forma alguma, né? Tem, critica o lirismo louco do movimento modernista? Também não, se ele fazia parte do movimento, né? Critica todo e qualquer lirismo na literatura? Também não, não era qualquer lirismo. Letra C não é. Propõe o retorno ao lirismo no movimento romântico? De forma alguma. Eles criticavam, né, o tempo inteiro a postura dos românticos, dos realistas também. Então, vamos ver aqui qual é a alternativa? É, e pensar que o movimento modernista propunha inicialmente uma revolução. Isso. Uma ruptura com tudo que já estava... Não é sobreposto aí, né, Bela? A gente tem que sempre lembrar da primeira fase do modernismo como uma fase de revolução, de mudança radical, de linguagem coloquial, não é? De sujeitos, né, que representam o universal, a unidade, né, que apresentam os aspectos, né, de corrupção do ser humano, a questão do anti-herói, né, na figura de Macunaíma, a gente lembra disso. Então, quando a gente pensa em primeira fase do modernismo, a gente tem que juntar alguns aspectos para que vinha subsidiar a gente, ou seja, ajudar-nos a responder as questões que a partir dessas características na dela. Isso. Vai facilitar a gente encontrar a resposta, com certeza. Agora, Jossiel disse ali, Nilma, confunde essa letra E, ele acha que ele pode acabar se confundindo com a letra B, que a letra B diz o seguinte: critica todo e qualquer lirismo na literatura. Mas ele não está falando de todo o lirismo, ele está falando daquele lirismo daquela época. Vamos ver aqui, ó, a alternativa é a letra E. Ao nos atentarmos aos pressupostos ideológicos que demarcaram a estética modernista, todas as proposições, exceto a letra E, consideram-se como incoerentes, uma vez que um dos posicionamentos de Manuel Bandeira era distrair poesia das coisas mais banais da realidade, renegando assim o sentimentalismo exacerbado dos românticos. Por isso, ele não retoma ao movimento, bem como repudiando quaisquer traços formais em termos de estética, razão pela qual se pautava, sobretudo, pelo uso do verso livre. Por isso, não retomou o movimento clássico.
Dessa forma, o porquê de ser a letra E ser considerada correta deve-se ao fato de que a nova proposta não era de abominar a poesia. Tá vendo porque não é a letra B, Jociel? Inclusive, tanto é. Entendeu, viu, Bela? Ele disse que entendeu, né? Mas que ele coloca. Mas é bom aparecer, né, Bela, essa questão isso. da confusão, para que vocês entendam que sempre vai haver isso aí. Tem uma resposta que é sempre mais completa, né, que vai englobar aspectos pedidos do enunciado. Então é por aí que a gente vai. De repente pode ter uma coisa, mas não teve outra coisa que foi pedida. Então, tudo que é pedido no enunciado. Então vamos pegar as palavras-chave no enunciado para a gente ter segurança, né, em qual resposta a gente vai apostar. É como se fosse uma resposta mais completa, né? Exatamente. Nilma? Por aí. Desse jeito. Tá certo. Vamos lá, então? Vamos para a terceira questão, Nilma. Vamos lá. Sim, vamos lá. Depois dessa, eu prometo que a gente trabalha a redação, tá bom? Mais uma questão aí, né? Essa foi do Enem 2002. Nosso lindo Érico Veríssimo. Vamos falar um pouquinho dele, né? Érico Veríssimo relata em suas memórias um episódio da adolescência que teve influência significativa em sua carreira de escritor. Já vou fazer uma pausa aí. Nessa segunda fase do modernismo, né, que a gente tem Érico Veríssimo, lembre-se do seguinte, que Érico Veríssimo tinha dois lados. Aqueles que traziam, assim como as reminiscências da infância, né, e trazia também aquela questão do fantasmagórico, né, do misticismo e tal. Então, fique ligado nessas coisas. Então, passou a ler uma questão, falou o nome de um autor, vamos relembrar as características daquele autor. Vamos relembrar os aspectos, né, estudados nas obras desse autor. Isso é muito importante, ajuda bastante na resolução das questões. Vamos continuar então a leitura. Lembro de que, certa noite, eu teria uns 14 anos, quando muito encarregaram-me de segurar uma lâmpada elétrica à cabeceira da mesa de operações, enquanto um médico fazia os primeiros curativos num pobre diabo que soldados da polícia municipal haviam carneado. Apesar do horror e da náusea, continuei firme onde estava, talvez pensando assim, se esse caboclo pode aguentar tudo isso sem gemer, por que não hei de poder ficar segurando esta lâmpada para ajudar o doutor a costurar esses talhos e salvar essa vida? Desde que adulto, comecei a escrever romances. Tem me animado até hoje a ideia de que o menos que o escritor pode fazer numa época de atrocidades e injustiças como a nossa é acender a sua lâmpada, fazer luz sobre a realidade do seu mundo, evitando que sobre ela caia a escuridão, propícia aos ladrões, aos assassinos e aos tiranos. Sim, segurar a lâmpada a despeito da náusea e do horror. Se não tivermos uma lâmpada elétrica, acendamos o nosso topo de vela ou, em último caso, risquemos fósforos repetidamente, como um sinal de que não desertamos nosso posto. Érico Veríssimo, aí, né? Solo de clarineta. É a obra de Érico Veríssimo. Importante, né, destacar alguns aspectos aí, que a linguagem que Érico Veríssimo traz para a gente é uma linguagem ambígua, né? Quando ele diz que ele segura essa lâmpada elétrica, em alguns trechos, essa lâmpada elétrica já sugere uma outra lâmpada que a gente pode trazer para a gente, que é de ser luz no caminho, isso, luz na vida de alguém, de alguma pessoa. E nós, é uma análise que é uma tendência que já começa nessa segunda fase do modernismo, né? Que é a questão não só do metafísico, mas do holismo, do holos, né? Do homem como um todo, do ser existencial. Então, já começa a haver um refinamento no sentido de uma reflexão, no sentido do ser estar no mundo. Muito bem colocado por Carlos Drummond de Andrade, sim, né? O Manoel Ribeira, o Manoel Bandeira, né? Por Mário Quintana também. E, saindo de Érico Veríssimo, lembre de Clarice Lispector também. Sim. Numa linguagem mais forte, né? Numa linguagem mais, digamos assim, pesada, né? Efêmera. Mas também nesse caminho de Érico Veríssimo de buscar o estudo, né, da existência, isso, do ser estar no mundo. Né, do ser estar no mundo. É, Jociel, inclusive, está participando bastante. E ele pergunta justamente, a preocupação dessa segunda fase modernista era justamente qual é o meu papel no mundo, né? Isso. Existe tanta coisa acontecendo, como ele coloca ali. Então, qual é o meu papel? Eu tenho que ser a luz no mundo. Isso. Como nós, professores, também. Estou trazendo um pouco essa brasa aqui. Um pouco de luz, a gente traz luz, né? Isso aí, pois é. Para o caminho de vocês e para o nosso também.
trazendo conhecimento, luz também nesse sentido, né, pessoal? Então, isso aí. Então, não esqueça essa dica, gente. Apareceu o nome de um autor, apareceu uma obra de um autor, puxa logo ali da memória quais são as características dessa fase da literatura, não é? Quais são as características desse autor? E aí, pronto, isso aí vai ajudar muito na resolução da questão. Mas vamos ver o que é que a questão quer da gente? Vamos lá. Vamos lá, Bela. Bom, nesse texto, por meio da metáfora da lâmpada que ilumina a escuridão, Érico Veríssimo define como uma das funções do escritor e, por extensão da literatura, A. Criar a fantasia. B. Permitir o sonho. C. Denunciar o real. D. Criar o belo. E E. Fugir da náusea. Qual das alternativas vocês acham aqui que, além de conter a questão da metáfora, né, que traz a ambiguidade, que eu chamei logo a atenção no início da questão, certo? Uma das funções do escritor, trazendo a literatura como uma extensão. Quando ele diz que traz a literatura como uma extensão, o que é que ele quer dizer? Que ele traz o quê? A gente sempre diz que a literatura é o reflexo de quê? Então, essa extensão literária do autor é uma reflexão de algo que pertence o quê? À vida cotidiana, né? Isso aí tem o quê pra gente? Vamos fazendo essa pegada aí, esse pensamento, essa construção lógica. O que é que vocês Veríssimo, acham? Inclusive, como escritor regionalista, ele trazia, né? Os meninos estão ali ainda perguntando. Ele trazia esses elementos dentro da realidade dele, né, trazendo aqueles aspectos, né, não só regionalista, mas aqueles aspectos também que estavam ali, na verdade, de alguma forma afligindo as pessoas. Então, a segunda fase modernista traz essa questão. Eles são porta-vozes, né, do povo. Então, eles se sentem assim. Tá, aquele período ali de guerra, de ditadura, de Vargas. Então, os autores dessa época, eles têm essa necessidade de se colocar como porta-vozes das pessoas. Até porque nessa época ainda existiam as relações de latifúndio, não é, Bela? Sim, sim. Enquanto se buscava a liberdade de expressão, se buscava uma nova forma de governo, uma nova forma de expressão através das artes, todas, né, em geral, mas não se podia perder que ainda existia, principalmente nessa segunda fase do modernismo, né, a denúncia através da literatura. Da literatura, né? Sim. Então a gente não pode perder de vista. Tinha o lado de Érico Veríssimo e Clarice Lispector, que são considerados também autores de terceira geração, porém iniciaram carreira na segunda fase do modernismo. Isso é importante que vocês saibam, porque às vezes é uma questão lá. Ah, Érico Veríssimo, autor lá da terceira geração. Não, ele foi da segunda, não. A gente tem autores como Augusto dos Anjos, por exemplo, sim, que é citado como terceira geração, a fase do concretismo, mas ele já começa a desenvolver, né, características simbolistas e parnasianas na sua literatura desde a geração, a segunda geração, não é, Bela? Ele tá, na verdade, está naquela fase ali intermediária, né? Pois é. Um pouco antes de começar o modernismo. Exatamente. Então a gente tem que ter essas sacadas para que a questão não pegue a gente pelo pé e fique bem inteirado. E como é que a gente consegue isso? Leitura. Tá certo? Vamos lá, então, vamos ver se vocês mandaram bem. O pessoal foi de C, Bela. Sim, foi de D. Daisy. Não é, Daisy? A maioria apostou aí na C, né? Ficaram entre a C. Vamos lá, e vamos ver aqui. Ver. Isso aí, olha, que maravilha. É isso mesmo, gente, letra C. Denunciar o real. Eu acho que essa questão ficou bastante clara quando diz assim, a extensão. Quando se fala em extensão, não é, sim, Bela? Sim, sim. A gente já liga com realidade. E quando a gente lembra, como você falou aqui, quando você lembra das características da segunda fase, você automaticamente vai pensar, poxa, o que é que ele está tentando fazer aqui? Você vai eliminar, criar a fantasia, permitir o sonho, não são características da segunda fase. É uma característica bem marcante, é denunciar as coisas que estão acontecendo ali na volta da nossa vida, da vida daqueles autores. Então, eles se sentiam responsáveis, eles tinham que falar o que estava acontecendo. Então, ali, a função é denunciar o real, pessoal. Isso. Sempre, sempre, sempre. Na segunda fase, a preocupação dos autores era essa. Vamos lá, vamos conferir o gabarito, né? Vamos lá. Vamos conferir, então. Bom, a alternativa correta é a letra C, como vocês já viram, né? Postada aí, muito bem. Ao usar no texto a expressão fazer luz sobre a realidade de seu mundo, a despeito da náusea do horror, o autor deixa claro o seu objetivo de denunciar a realidade. Note que isso elimina as alternativas A e B. Em momento algum, Érico Veríssimo afirma o que diz a alternativa D. Por fim, a alternativa E está equivocada, pois na verdade o autor afirma que deve cumprir sua missão a despeito da náusea que possa sentir. Pediu para você me colocar aqui na câmera 1. Bom, nós trabalhamos até então com vocês, né, alguns aspectos
literários, né, e ao mesmo tempo gramaticais nas questões. Se vocês observarem, a gramática e a literatura caminharam juntas aí nessas questões. E o que é que a gente quer com isso? Que vocês percebam a importância de ler e reler os enunciados das questões, buscar quais são as palavras-chave das questões e quando vocês forem responder, observar o que é que está mais completo a pedido do enunciado. E quando se tratar de literatura, se tratar de uma obra, de um texto, né, autoral, uma obra de um autor que vocês conhecem, a característica de um movimento, reunir assim na mente, né, quais são, e organizar a sua mente, porque isso vai servir de quê? De elementos para que ajude vocês a interpretar as questões. Ok, meus amores? Vamos de redação agora, Belinha? Vamos lá, né? Então vou passar vamos aqui. Vamos trabalhar um pouquinho, né? Com redação pra gente. Vamos passar aqui algumas vou questões. Pedir pra você me colocar aqui na câmera 1 para dar uma chamada de atenção também aqui com relação à redação do Enem. Aqui nós vamos tirar algumas dúvidas. E aí, como eu sei que é onde vocês têm mais dúvida, eu gostaria que vocês participassem, né? Eu e a professora Bela. Sim. Participassem bastante aí no chat com questionamentos, com perguntas, porque agora é a hora. Então não deixa passar, gente. Vamos lá então, Bela, tudo pronto aí pra gente vamos começar? Vamos lá, redação. Vamos lá então. Vamos ver aí o slide. Vamos ver aqui, né? Fake news nas redes sociais online. Impactos no dia a dia da sociedade brasileira. Olha, a gente tá falando de um tema, né, Nilma, que foi muito recorrente agora. Essa época agora que nós passamos, o período eleitoral. Então nós tivemos, na verdade, vários momentos em que as pessoas estavam espalhando notícias, às vezes as pessoas não sabiam a origem daquela notícia e aí iam compartilhando aquela informação. E às vezes chegava a notícia, não, isso aqui é uma notícia falsa. Aí a pessoa tinha um trabalho de sair transmitindo para os seus amigos, para os seus grupos, que aquela notícia era falsa. Então a gente tem que ter muito cuidado, né? Não só agora, a gente viu aí a que confusão que deu agora nas eleições, mas de um modo geral, quando a gente recebe alguma notícia, a gente tem que averiguar, ir lá fundo e procurar mesmo na internet se aquela informação é correta, para que a gente não venha prejudicar ninguém. Então, esse tema, que pode ser o tema, né, do Enem. Inclusive, o Brasil está dizendo assim, eu acho esse tema muito recente. Brasil, não é recente, não. Olha, fake news, agora a gente está se envolvendo com fake news da política, porque a gente está envolvido no processo de eleição, certo? Mas já existe fake news de diversas formas. Sim. Com a vida dos artistas, de outros políticos em outras situações, né? Até com a gente mesmo. Então, fake news é uma coisa já o bastante. Termo é, o termo é um termo atual. Mas pois a questão, antigamente chamava de quê? De fofoca. Né? De mentira. De mentira. Então, você criava uma mentira, isso, colocava nas revistas de fofoca, colocava nos jornais e as pessoas liam aquilo como se fosse verdade. Então, a questão, a palavra se atualizou, né? O termo está atual. Mas esse acontecimento sempre ocorreu. Pois é. E aí o pessoal está perguntando, quais os temas podem cair no Enem? Todos os temas, gente, que tratarem de problemas sociais podem ser tema do Enem. Agora, recentemente, a gente tem o Brasil recebendo venezuelanos. De repente, esse processo de imigração deles para cá, né? A receptividade desses refugiados pode se tornar o tema do Enem, né? Quais os impactos, aspectos econômicos, né? Que essa absorção de parte da população da Venezuela no nosso país pode trazer à nossa população, ao nosso país. Então, é um tema. Então, qualquer problema social, né, pode ser transformado em tema do Enem. Né? Então, a gente tem que estar sempre atualizado, assistindo jornais, bastante, né, Bela? Lendo bastante. E tentando escrever bastante sobre cada coisa que a gente lê. Porque, na verdade, fazer uma redação, fazer uma produção de texto, é muito mais treinamento do que a técnica em si, né, Bela? É como dizia João Cabral de Melo Neto, é muito mais transpiração do que inspiração. Então, exatamente. Vocês têm que, né, treinar bastante, escrever e reescrever. É como dizer assim, a mente quieta, a espinha ereta e o coração tranquilo. É por aí, né? Tudo é questão de manter. Então, é desse jeito. Então, quanto mais a gente pratica, quanto mais a gente escreve, mais a gente consegue fazer um texto melhor. Isso qualquer pessoa, certo, gente? Não existe a gente pegar de primeiro e fazer. Tem pessoas que têm dom, é claro, fazem textos maravilhosos. Mas quanto mais elas trabalham em cima do texto, mais o texto vai ficando mais bonito, mais atraente, mais bacana, mais envolvente, né? E consegue atingir um número maior de leitores, com certeza, não é, Bela? É isso aí. Os mais críticos, aqueles mais simples, não é isso?
E os meninos continuam perguntando qual tema cai no Enem. Eu também estou louca para saber. Eu também. Eu estou doida que chegue logo, né? O domingo para a gente fazer essa constatação aí. A gente fica naquela ansiedade, né? Esperando sair o tema da redação. Às vezes a gente espera, né, Belinha? Não é nada daquilo que a gente pensou, né? Todo mundo pensa um monte de coisa e não é nada daquilo. Vamos ver, né? Vamos ver. O importante é saber fazer uma produção textual. Bom. Aqui é uma suposição e também um treinamento para vocês, tá Exatamente. Bom? Exatamente. Vamos lá, gente. Vamos nessa. Texto 1. Ok. Vou de texto 1, Bela vai de texto 2, pode Isso, ser Bela. Vamos lá, que aqui a gente está de parceria, né? A difusão de notícias falsas nas redes sobre a vereadora Marielle Franco Pessoal, assassinada no Rio de Janeiro na noite de 14 de março, é vista por pesquisadores como uma prévia de como poderá ser um ambiente digital durante a campanha eleitoral no Brasil em 2018. Olha, já estavam fazendo uma previsão do que realmente aconteceu, né? Uma prévia. Importante o seguinte, a gente trouxe um texto aqui escrito, mas esse texto poderia se apresentar em forma de gráfico, Sim. constatando, por exemplo, a questão do feminicídio com relação à morte de Marielle Franco, né? Um mapa da violência. Um mapa da violência no Brasil, né, com relação às mulheres, tema muito trabalhado por nós aqui, e vocês têm que estar atentos a todos os aspectos, né? Nem sempre o texto bem escrito, mas geralmente o Enem trabalha com três tipos de textos que nós Sim. chamamos de textos motivadores. Né? Um escrito, outro vem em forma de gráfico, outro vem em forma de cartaz, então atentem para esse tipo de leitura, né, Belinha? Isso, vamos lá. Então? Observe o texto 2, que é praticamente uma continuação do primeiro, né? A difusão de notícias falsas nas redes sobre a vereadora Marielle Franco Pessoal, assassinada no Rio de Janeiro na noite de 14 de março, é vista por pesquisadores como uma prévia de como poderá ser o ambiente digital durante a campanha eleitoral no Brasil em 2018. De forma equivocada, a sociedade muitas vezes utiliza-se das redes sociais para validar fatos que são ameaça à democracia e à sociedade. Olha aí. Bacana, né? O texto 1 é como se fosse uma introdução até Sim. de uma produção textual, né? Ele vem trazendo aspectos gerais, não é? Que envolve a morte da vereadora Marielle Franco, não é isso? O segundo, ele já vai trazer mais detalhes, né, Bela? Isso. A respeito de que dessa possível, né, prévia que pode acontecer diante do quadro que se vive, que são as eleições de 2018. E realmente aconteceu isso, né? Muitas notícias falsas foram veiculadas. E isso, na verdade, acabou manchando, né, a reputação dela. Mas depois a verdade veio à tona. Graças a Deus, né? E ele já estava fazendo uma prévia, né? O texto já faz uma prévia do que poderia acontecer e que realmente aconteceu agora nessas últimas eleições, né? Isso. Então, vamos lá. Vem aí agora, né, Bela, uma pergunta que não quer calar. Sim. E a pergunta que não quer calar é, na hora de começar essa redação, eu boto o título, eu não boto o título? Se eu botar, eu ganho ponto. Se eu não botar, eu perco ponto. Sim. O que é que existe isso aí? É obrigado, Bela. Não, né? Não, de forma alguma. Mas é uma linha a mais. Se você tem lá o mínimo de linha, sei lá, né? Você, quando faz uma redação, você coloca o título. No Enem é uma linha a mais para vocês. Com certeza. E, de repente, assim, você pode até não criar um título. Mas quando você coloca um título, você já fica bem visto pelo avaliador, Sim. não é? Você já tem um olhar diferenciado. Pode ter certeza. Tá certo? Então... Título é uma escolha. Aí eu já vou adiantando logo, porque aluno gosta muito de perguntar, né, Isabela? Ô, prova e acaba, o título eu posso retirar do texto, mesmo texto do Enem? Não. O Enem deixa muito claro. Os textos motivadores são para dar algum embasamento, trazer algum elemento que possa completar a sua argumentação. Sim. Já que a gente trabalha com texto dissertativo e argumentativo, né, Bela? Mas não podemos copiar nada ipsilitem, porque perdemos ponto com isso. Vocês estão copiando, o Enem não quer uma cópia. O Enem quer a sua criatividade. Isso. O Enem quer o melhor de você. Então, nada de copiar, nada. Interessante, né, Nilma. Você falou sobre o título. Quando você começa a ler uma reportagem no jornal, o que é que lhe chama mais atenção? É a manchete. Isso. Então, a manchete é como se fosse um título. Então, da mesma forma que o eleitor se sente, o leitor se sente atraído pela manchete, você também vai se sentir atraído quando você lê aquele título. É pelo título que você vai ter vontade ou não de ler aquele texto. Então, é o chamariz. Então, agora, é importante também vocês colocarem. Bom que você colocou, mas muito cuidado.
com o título que você vai colocar. Sim. Porque a partir daí é que você vai ter que desenvolver a sua introdução de texto. É. Né? A gente tem que ter uma conexão, porque de repente eu posso criar um título, achar bacana, achar bonito, mas ele não contempla. De repente você pode botar um título até grandinho, e na hora de desenvolver a redação, eu não contemplar tudo aquilo que tem. Aí eu vou pegar aquele velho exemplo, porque foi uma redação muito comentada, porque realmente trouxe dúvidas, até na hora da correção, que é a persistência da violência da mulher no Brasil. Uma coisa é você falar da violência no Brasil, outra coisa é você falar da persistência da violência. Contra a mulher. Contra a mulher. Quando a gente fala da violência contra a mulher, de certa forma, a gente está trazendo um aspecto da violência da mulher de repente. Sim. Né? A persistência já é mais uma história da violência Isso. da mulher. Então, assim, muito cuidado com o que vocês vão colocar no título. Porque uma coisa, ó, a violência sofrida pela mulher no Brasil é uma coisa. A persistência da violência da mulher já é outra coisa. Por isso que o ideal, Nilma, é se colocar o título depois. Depois que você fizer todo o seu texto, você vai pensar sobre o que você escreveu. Aí sim você coloca o seu título. Não colocar um título, que se você coloca logo um título logo de cara, você vai ficar preso a ele. Então primeiro você escreve, depois você pensa num título de acordo com o que você escreveu. Ah, você é dica de mãe, viu, gente? Dica de mãe, né? Pois é. Dica de mãe, porque... se a gente for dar... Não bote lá logo o primeiro título. Isso é dica de mãe pra vocês se darem bem no Enem, tá certo? Com certeza. Vamos lá, então? Vamos nessa. Lá. É, a gente viu aqui, tá marcado, né? Observe que a primeira parte do texto, né? Que os dois textos têm a mesma introdução. Isso. E depois vem justamente essa outra parte que diz, de forma equivocada, a sociedade muitas vezes utiliza-se das redes sociais para validar fatos que são uma ameaça à democracia e à sociedade. O que diferencia os dois textos anteriores? Vamos ver aqui? Vamos então lá. Nós temos o primeiro é dissertativo, o segundo é argumentativo. Vocês sabem qual é a diferença entre uma coisa e outra? E aí? E aí, minha gente? Vocês sabem a diferença? Qual é a diferença? A gente estudou, né? Os tipos textuais. E aí, o que é que vai diferir o dissertativo do dissertativo argumentativo? Vamos lá? Vamos relembrar Vamos ver um pouquinho? Aqui. Olha só. O primeiro texto é dissertativo, porque ele explana um assunto, fatos. Não há argumentação. Você só faz explanar o tempo inteiro. O segundo é argumentativo, porque apresenta um assunto, opina, apresentando uma tese, argumentos. A tese é onde está contida a ideia principal, né, daquele seu texto. É a partir da tese que você vai desenvolver todo o seu texto. Exatamente, né? E lembrando que, quando se fala em argumento, eu tenho que ter fundamentação. Para o que é fundamentação? São as palavras, os elementos, os acontecimentos, tudo que vai justificar o que eu quero falar. Não Sim. é? Se eu quero falar de fake news, eu tenho que buscar fatos que aconteceram para poder justificar que existe fake news. Senão, como é que eu vou provar para o outro que existe? É. Né? Eu tenho que buscar as consequências que aconteceram numa determinada situação onde houve fake news para eu poder trazer à luz de quem está lendo os pontos positivos e os pontos negativos. Que no caso do fake news, eu não vejo ponto positivo algum, a não ser que a gente pegue um texto de fake news para trabalhar uma reflexão e a partir da reflexão a gente traga o quê? Uma mudança de hábito, de comportamento Sim. das pessoas. Aí você também pode trabalhar nesse aspecto e aí trazer que é um ponto positivo acontecer, porque nem tudo na sociedade acontece de forma correta. O erro é necessário no processo de ensino-aprendizagem, o erro é necessário, né? Então a gente só pode ver o fake news como uma coisa bacana nesse sentido. Também uma forma de você argumentar que a sociedade está crescendo, que a sociedade está se educando para o uso da tecnologia, para o uso das mídias, das redes sociais. E a partir daí, acontecimentos como esse levam a sociedade a uma reflexão, a uma mudança de comportamento, sim, sim. não é, Bela? É um aspecto também a ser tratado. E tratando também das questões da violação, né, dos direitos da Isso. pessoa, trazendo a questão da criminalização, porque você emitir um fato falso é um crime. Então, existe uma série de coisas que vocês podem argumentar, né? Isso aí. Senhor, dá um beijo aqui para a professora Fabiana, que está nos assistindo Olá, aqui. Olá, Fábio, um abraço. Um grande beijo para você, Fábio. Vamos lá, olha só. Então aqui, ó, atenção, os exames pedem textos argumentativos, dissertativos, argumentativos. Você vai explanar e depois você vai argumentar. Não adianta só ficar explanando o tempo inteiro, né? Você tem que ter um momento para você começar a argumentar, né?
E é aí que a gente vai agora pro passo a passo, né? Vamos lá. Da receita. Vamos lá. Vamos como rever, fazer, né? Um título? Vamos. Olha o que a gente falou aqui, né? Pois é, vamos lá. O título não é obrigatório em alguns gêneros, mas sugerimos, que o apresentem, uma vez que um título criativo, tá vendo, instigante, é um convite à leitura do seu texto, tá vendo? Foi o que eu falei da questão da manchete. Quando você lê uma manchete de jornal, você se sente atraído, né? Aquilo ali. Então é a mesma coisa um título de uma redação. Então aquilo pode, né, provocar no leitor o desejo da leitura, né? No Enem serve apenas para contagem de linhas. Tá? Mas também, é claro que ali a pessoa está passando por um processo seletivo, mas eu vejo, Nilma, que o próprio título, o corretor, ele já vê com outros olhos, se ele tiver um título bacana, né? Se ele tiver um título instigante. Eu vou até te dizer, é aquela história, diz que a imagem diz, o título é uma imagem de um texto. A partir do título, da construção do título, você olha para o texto e diz assim, poxa, esse aí vai escrever coisa legal. Isso. Não é? Não tenha dúvida. Né? É assim, é o cartão de visita. É isso aí. O título da redação é o cartão de visita da produção textual. Não tenha dúvida disso. Não é, gente? A gente percebe logo se aquele aluno vai mandar bem ou não. Vamos lá, então? Vamos continuar. Prosseguindo aqui. Vamos prosseguir, sim. O título pode ser uma pergunta reflexiva, inteligente e deve ser respondida no texto. Tá? Então, se você criou uma pergunta, né? No título, você não pode largar aquela pergunta lá sem uma resposta. Claro. Então, ao longo do texto, você vai dando aquelas respostas. Ou uma afirmação, tá? Aí você é que vai escolher como é que você vai fazer. Muito cuidado com pergunta, né, Nilma? Pois é, gente, o Bidu botou uma perguntinha ali pra gente, ó, Bela, antes que a gente diga que também pode ser uma afirmação, né? Sim. O título, não tem problema nenhum. É, ao fazer o título, pula uma linha, salta uma linha para começar a redação? Sim, é necessário, é uma questão de estética mesmo, para ficar bacana, ficar bonito, tá? Boa pergunta, pode pular uma linha assim, já sabe, começa com letra maiúscula, afastado da margem, a gente não pode esquecer, né? E aí daqui a pouco a gente dá dica sobre a introdução. Vamos lá. Bom, o plano de texto, o primeiro passo aí, né? Leitura dos textos motivadores, identificando as ideias principais. A gente não pode perder de vista, né? Esse tempo todo trabalhamos, desde a primeira série, os vários tipos de texto. Então, a gente tem a leitura de texto, né? As metáforas, nós temos os gráficos. Então, cada tipo de texto desse é um tipo de leitura que vem para a gente, né? Cada um deles vai trazer uma informação importante que vai subsidiar a nossa construção textual, ok? Bom, o texto motivador, como o próprio nome diz, é para direcionar, orientar, motivar. São, portanto, textos de apoio. Evite parafraseá-los, o que eu chamei a atenção de vocês, né? Copiá-los ou limitar-se a eles. Isso causa previsibilidade e sua nota na competência 2 pode sofrer perda. Avaliador de Enem adora surpresa, adora novidade. Então, tragam coisa nova, surpreendam, mostrem que você sabe muito mais do que ele esperava. Isso mesmo. É isso aí que vai também fazer você ser melhor avaliado, tá? Traga novidade, traga coisa atual, traga coisa que surpreenda, faça uma argumentação de algo que não está previsível, que não é o comum, sai da região do comum. Isso ajuda bastante a enriquecer esse texto. Tá certo? Vamos lá, então? Vamos continuar nossa leitura do passo a passo. Observação, no segundo passo aí. Não abra mão deste passo. A identificação das palavras-chave garante que você não tangencie o tema. Além disso, são os termos acerca dos quais você deverá argumentar. Olha o que chamei a atenção quando dei aquele exemplo da violência sofrida pela mulher no Brasil e a persistência da violência, não é? Quando a gente fala de violência, você fala que uma mulher morreu assassinada, uma mulher sofreu um fake news na rede e tal. Você está tangenciando o tema. Para a gente não tangenciar, a gente tem que trazer detalhes. E o que é importante junto com isso, gente? Quando a gente vai lá na competência 2 selecionar, organizar, não é para a gente poder construir a argumentação, a gente tem que ter o cuidado de trazer diversas fontes. A gente pode trazer uma reportagem como exemplo. É importante que a gente traga uma autoridade
que fale a respeito, a gente faça uma citação para que a gente possa enriquecer a nossa redação e justificar o nosso argumento. Porque, afinal de contas, somos estudantes, não somos autoridade. Então, a gente precisa de uma fundamentação autoral para que a gente possa justificar melhor o nosso texto. Então, tudo que vocês querem de subsídio, né, na hora da seleção e organização, tragam essas citações, que isso vai ajudar muito no enriquecimento do seu texto, tá certo? E aí a gente diz, fake news. Onde é que pode aparecer essas fake news? Olha lá, essas palavras-chave aí vão ajudar você a construir o texto. Ou seja, eu acabei de falar mais ou menos isso aí, ó. Eu tenho internet, eu tenho notícias falsas, eu tenho difusão de notícias falsas. Onde é que eu posso encontrar isso? Aonde é que eu encontro quem fala sobre isso? Não é? Isso é super importante. As redes sociais. Era da informação. WhatsApp, Twitter, Facebook. Qual é o suporte que pode carregar essa fake news aí? Então, quais são os suportes? Quais são os lugares que eu posso buscar isso aí? Porque isso vai nos ajudar justamente a organizar e selecionar para eu construir a minha produção textual. A sociedade brasileira, a legislação, o respeito. Então, cadê a questão da autoridade aí nessa história? Tá vendo? Então, é dessa forma que aparece. Então, o que é que eu tenho que fazer na hora de selecionar, organizar o meu texto? Tenho que saber de onde parte isso, não é? Aonde eu posso encontrar isso? Se aconteceu isso com alguém, quem defende alguma coisa relacionada a isso que eu estou tratando, né, Bela? É um passo, assim, sim, super importante. Esse aqui é o que vai dar o corpo ao nosso texto, né? E se a pessoa quiser trazer, assim, um repertório, uma, assim, sociocultural, ela pode voltar ao passado, isso, trazer esses fatos. Por exemplo, não existia o quê? Internet. Mas as pessoas falavam mal umas das outras, né? Então existia o boca a boca, isso, existia a imprensa, né? Então pela imprensa também muitas pessoas produziam, né, notícias falsas. Então você pode voltar ao passado e colocar justamente na sua redação que isso não é um fato novo. É como eu falei para vocês anteriormente, a expressão é uma expressão nova, mas essa coisa de inventar mentiras, fofocas a respeito de alguém, de algum fato, isso é uma coisa antiga. Pois então é, você já traz esse elemento, entendeu? Para vocês construírem aí a redação de vocês. Pois é, como diz assim, um repórter, eu não lembro o nome dele agora, ele diz assim, se você não quer que a notícia seja divulgada, não deixe que o fato aconteça, não é? Então é bem por aí. Se você não quer, não deixe que o fato aconteça. Então, para você não ficar na boca de Matilde. Antigamente, sim, se usava essa expressão, né? Mesmo. Está na boca de Matilde, está na boca era do povo, né? É. E aí, na introdução, vocês podem muito bem buscar isso aí que Isabela disse. Cai super bem. Isso. A gente buscar um fato que já aconteceu anteriormente, né? Com uma coisa atual, para a gente fazer um confronto. É. A partir daí, isso já ajuda você a desenvolver a redação, porque você vai começar desenvolvendo o passado como era, isso, depois o presente como era, a gente confronta os dois, pronto, busca uma novidade, ó vocês fazendo gol aí, né? Vocês estão perguntando, arrasando, né? Quais são as dicas? Aí a gente está dando várias dicas para vocês. Vão lembrando assim dessas brincadeirinhas que a gente está fazendo aqui, tá? Na hora da redação, lembra bem de mim, lembra bem de Bela, né, professora Fábio? Agora professora tem que produzir, né, Nilma? Tem que escrever. Tem que se não escrever, não adianta. Não adianta só pensar na gente, né, gente? Infelizmente, não vai rolar lá nada assim, sinestésico, nada em ondas, né? Não é fórmula, né? Não existe uma fórmula mágica. Não tem, né? Não. Tem que ser lá na hora do treinamento. Vamos lá, então? Vamos lá, prosseguindo aqui. Vamos lá. Atenção, né? No Enem de 2015, o tema foi a persistência da violência contra a mulher na sociedade brasileira. Muitos participantes discutiram sobre a violência contra a mulher, mas negligenciaram o termo persistência, olha só. Por isso, foram apenados nas competências 2 e 3. O mesmo ocorreu em 2017. Candidatos discutiram os desafios de ser surdo no Brasil, mas não apresentaram a abordagem sobre a educação. Do mesmo modo, foram apenados. Observação, nunca deixe de discutir Brasil no Enem, porque esse exame sempre traz o recorte Brasil. Observe sempre todo o tema, porque você não pode, se você fugir, né, de uma daquelas palavrinhas que estão ali, já se torna um tangenciamento, tá? O tangenciamento é quando você faz a abordagem do assunto e não do tema. Então, tenham muito cuidado. Isso aí, Bela. Vamos lá, então, minha gente. Bom, terceiro passo, elaboração da tese, que é aí que o bicho pega, mas não pode pegar porque vocês já estão treinados, sim, e tenho certeza que vocês vão desenvolver muito bem isso aí, né? O que é que eu penso sobre o tema? Qual a minha opinião? A sua resposta, gente, é a tese, tá? Mas sim, cuidado,
Fato é diferente de opinião. O fato é aquilo que acontece. Lembra que eu brinquei nesse instante? Se não quer que a notícia seja divulgada, não deixa que o fato aconteça. Então, o fato é aquilo que está ali exposto, aconteceu, todo mundo viu, né? E se for uma coisa feia que você fez, você vai cair lá na boca de quem? Já sabe de quem, né? E a opinião é aquilo que a gente pensa a respeito de um fato, né? É o que eu vou achar, se aquilo é bom, se é ruim, se poderia ser diferente, né, Bela? Então, é aí que mora o perigo, diferença. Né? É que mora o perigo. Perigo é a minha opinião, porque digamos que eu não goste dessa pessoa. Eu vou construir toda uma argumentação para ferrar com ela. Não é assim que a gente faz? É. O ser humano é delícia, né? Então, a gente faz o quê? A gente faz toda uma argumentação para ferrar com aquela criatura. Mas quando a gente, né, trabalha um fato que acontece, que a gente está falando de fake news geralmente é negativo, muito negativo. Então, quando a gente tem uma notícia, então o que, é que a gente faz? A gente bota na rede social, não é uma pessoa maravilhosa, ela, a gente começa a construir todo o argumento, ela faz benefício a uma instituição de caridade, ela é uma mãe maravilhosa, ela é uma colega perfeita e tal. Então, a gente traz contribuições que viam melhorar aquela situação, né? Quando surge, digamos, uma mentira com alguém que, para a gente justamente refutar aquilo que foi colocado, para a gente tentar convencer, persuadir o outro. O texto argumentativo, antes de tudo, tem um caráter de persuasão. Quando eu crio uma argumentação, eu quero persuadir o outro a mudança de comportamento, a uma reflexão, a uma intervenção social. Não tenha dúvida disso. E eu vou dizer, desconstruir uma imagem que já foi feita de forma negativa é muito mais difícil do que você construir uma imagem boa e positiva. Pois é, em minutos cai, né, Bela? Em minutos. É assim, terrível. A gente tem que ter muito cuidado com o que a gente fala, com o que a gente diz, com o que a gente constrói, porque depois, para desfazer aquela imagem é complicado, porque às vezes a pessoa tá até certa, coitada, mas ela já tá tão acostumada a ter um determinado comportamento que não é bacana, que quando ela faz uma coisa bacana, o outro nem acredita, porque a tal da imagem, né, é a imagem que foi construída. Aquela história que diz, né, a primeira imagem é aquela que fica, que né? Fica, é. Então, nem sempre, né? Nem sempre é, mas... É. Vamos lá? Bom, quarto passo. Vai lá, Belinha. Essa etapa garante a consistência da argumentação. Invista, aqui é o repertório sociocultural. Selecione as estratégias argumentativas que defendem a tese. Então, vocês podem, né? Teve uma comunidade, Nilma, que estava perguntando assim, para a gente citar frases de filósofos. Só que vai depender muito do tema que você estiver abordando. Do texto que você vai fazer. Entendeu? Isso. Então, aqui você tem, nas obras literárias, você pode fazer citações, mas vocês também têm que conhecer, né, essas obras. Então, literatura, artes plásticas, filmes, documentários, alusão histórica, é muito importante você trazer um elemento anterior para fazer comparação, né, com o atual. Argumento de autoridade, contra-argumento, causas e consequências, exemplos, dados, comparação, né, época, países e situações. Então, esse argumento de autoridade está ali, inclusive, dizendo, essas são as mais ricas porque são menos previsíveis, tá? Mas um argumento de autoridade, realmente, você tem que conhecer, saber se aquela entidade realmente, né, trouxe aquela mensagem, para você também não falar de forma equivocada, tá bom? Exatamente. Vamos lá, Bela. Vamos lá. Vamos aí, né? A competência 1. O que é a competência 1? Vou pedir ao pessoal que coloque a gente aqui na câmera 2 para a gente discutir um pouquinho por conta do nosso tempo, né? E relembrar, até porque os alunos vêm trabalhando isso durante todo o ano e a gente repetiu competência 1, 2, 3, 4, 5, é simplesmente repetir o que já se sabe. O que é bacana, né, que eu gostaria que a gente fizesse agora para fechar esse bloco, Bela. Diante do que a gente trabalhou até agora com eles, conversou até agora com eles, a gente relembrar, né, como trabalhar, como fazer um paralelo entre o que eu vou escrever e a competência que o Enem quer de mim. Que é isso que é importante, né, esse exercício. Sim. Que ele tem que fazer, esse aluno tem que fazer. Então, a gente trabalhou aqui sobre o título, né? Vamos fazer um mais um para ajudar a cabeça dessa galera. Pro, pode título? Pode. Agora escolha um título e cuidado com o título que você vai colocar. Até porque a partir desse título é que você vai desenvolver o que você vai escrever. Sim. E aí não pode deixar faltar. Né, Bela? Introdução. Qual a dica para introdução? Independente do tema, hoje a gente trouxe um exemplo. Por exemplo, pode ser um fake news, né?
Eu tenho que trabalhar o que era o fake news antigamente, que não existia esse nome fake news. Fake não, news é um estrangeirismo, né? Adotado por nós na nossa língua era portuguesa. Era fofoca mesmo. Era fofoca mesmo, né? Fuxico, é. Né? Não é fuxiqueira. Pois é. Então eu trago aquela, como é que acontecia antigamente e como é que acontece hoje. Eu posso utilizar, inclusive, essa comparação do vocábulo utilizado, sim, né? No tempo passado. Isso. E nos tempos de hoje, certo? Muito importante. A partir daí, eu posso trazer na minha introdução como isso era tratado no passado e como é tratado no presente. Então, até aí, eu trouxe uma definição do que é o fake news dentro de um tempo e de um espaço, não é? A partir daí, eu vou desenvolver o meu texto. Para que lado eu vou? Não é? Aí, foi que apareceu aquele segundo passo lá. Onde é que eu posso encontrar fake news? Eu posso encontrar na internet, eu posso encontrar em rede social comum, como o Facebook, o Twitter, em jornais, revistas, né? Quais são os suportes? Quem é que é disparador de fake news? Não é? Eu vou buscar lá. Então eu trago todo o cenário de onde é que acontece essa fake news. Para partir daí, eu trazer um exemplo de fake news, trago um fato verídico de fake news, trago-me as consequências do fake news, trago a opinião em cima desses fatos aí, né? Das consequências, das causas também, para partir daí eu propor o que a gente chama de uma intervenção. Sem esquecer do no desenvolvimento, trazer o que Bela falou aí, uma autoridade que fala a respeito daquilo. Divulgado no jornal, né? O juiz, sim, fulano de tal, o advogado fulano de tal, falou que as pessoas que se utilizam dessa prática podem ser apenadas, parará, parará, ou podem ser julgadas, né? Como crime, pá, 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 pá. Então, eu tenho que ter todo esse conhecimento para poder escrever. Então, muito importante trazer essa coisa. E, no final, a proposta de intervenção. Não adianta vocês fazerem tudo isso lindo e não trazer proposta de intervenção. O que é proposta de intervenção? Algo que você tem que trazer para fazer uma intervenção social para que aquilo não venha a ocorrer ou que o percentual desse acontecimento venha a diminuir. Mas, mais importante, coloque coisas não previsíveis. Coloque mais do que o previsível. Isso. Coloque duas ou três alternativas de mudança. Porque quanto mais alternativa de mudança você coloca, mais pontuação você vai ter na competência 5. Tá certo, gente? Então, não esqueçam disso. Muita gente é pego aí na competência 5, porque bota um exemplo simples, previsível, né? E leva pontuação bem pequenininha. E quando você coloca várias maneiras de intervir para resolver esse problema, mais pontinhos você vai estar levando. É aquela coisa, Nilma, sair do lugar comum, né? Nada muito previsível, né? Como a Nilma falou, você tem que extrapolar, você tem que sair daquele lugar e surpreender, né? Surpreender sempre. Trazer ideias novas, sugestões novas, colocar um agente que vá resolver aquele problema, como é que ele vai resolver aquele problema. Então, tem uma série de coisas que vocês devem, né, colocar também. Não só, né, o problema que vai ser resolvido, quem vai resolver, é o governo, é a escola, é a comunidade, sim, o que, que eles vão fazer, qual é a finalidade, né? E aí vocês têm que desenvolver isso na proposta de intervenção de vocês. Vamos passar aí rapidinho pelas competências para a gente relembrar. Rapidinho. Competência 1, né? Domínio da norma padrão da língua escrita. Texto claro, objetivo e direto. Empregar um vocabulário mais variado e preciso, diferente do que se utiliza quando fala. E seguir as regras estabelecidas pela modalidade, ó, escrita formal da língua portuguesa. Variedade padrão aí, tá bom? Isso. Competência 2, vamos para 2 da linha. Vamos lá, 2, rapidinho, vamos compreender lá. Compreender a proposta de redação e aplicar conceitos das várias áreas do conhecimento para desenvolver o tema dentro dos limites estruturais do texto, dissertativo, argumentativo em prosa. Foi o que eu acabei de falar para vocês, né? É vocês se preocuparem em trazer para desenvolver o tema diversos aspectos. Alguém com que aconteceu isso para exemplificar, a fala de um juiz, um promotor, um delegado diante do fato de quem comete um fake news para poder justificar o que eu quero dizer, sua opinião a respeito disso, né? Para depois a gente ir para a competência 3, Bela. Vamos lá. Aqui uma sugestão de filme, viu? Muito bom também, que é um professor que é acusado justamente, né, de abuso, né? E aí é uma história que vai sendo propagada nas redes sociais.
assistam esse filme, porque vale a pena até para alimentar também, né, o conteúdo de vocês. E indicar, isso aí também é um indicativo, tá, gente? Tá bom. É um exemplo de indicativo para vocês. A diferença entre, a gente falou aqui, né, entre tangenciar e fugir, a gente falou aqui para vocês, sim. A gente lembrou da persistência e o pessoal esquece da persistência, aí termina tangenciando, é isso que é tangenciar, é você não falar tudo sobre, mas um aspecto a respeito do que foi tratado, ok? É, competência 3 aqui. Vamos a 3 ali, Bela. Selecionar, relacionar, organizar, interpretar informações, fatos, opiniões e argumentos em defesa do ponto de vista. Então, eu tenho um ponto de vista, eu quero defender o meu ponto de vista. É para isso que eu vou pegar a opinião do advogado, a pessoa que sofreu fake news, por exemplo, não é? Eu vou pegar um fato que eu observei, não é? A questão mundial em relação ao fake news e a partir da seleção, da organização dessa fala, eu vou defender um ponto de vista. Se eu acho bom, se eu acho ruim, o que eu acho bom, o que eu acho ruim. E aí eu pulo para a competência 4, que demonstra o conhecimento dos mecanismos linguísticos. E aí que vem o uso os de quê? De da conjunção, né? Os advérbios bonitinhos, né? Os elementos de coesão e coerência textual. E para fechar, o que eu já tinha falado, a competência 5, que são as intervenções. Não pode esquecer de trazer várias possibilidades de intervenção para a resolução do caso. Ok, gente? Bom, gente. Aqui foram alguns filmes, né, que a gente colocou aqui como sugestão para vocês assistirem, tá? Que falam sobre essa questão do sensacionalismo da imprensa, né? E aí vem as notícias falsas, né? Orientações para fazer redação do Enem 2018 são tema da cartilha do participante divulgada pelo INEP. Está disponível no portal do Instituto Nacional de Estudos e Pesquisas Educacionais, Anísio Teixeira. Estou correndo e estou errando. Pronto. Se hoje não deu certo, amanhã eu tento de novo. Vamos finalizar aqui, né, Nilma? Pois é, com certeza. Eu espero que essa aula tenha ajudado vocês. Isso aqui nada mais é, não é, do que um lembrete de tudo que a gente já trabalhou durante todo esse ano letivo. Todos vocês têm conhecimento de tudo que a gente falou aqui hoje. E aqui é uma maneira que a gente tem de reforçar vocês, trazer mais segurança, não é, mais tranquilidade para realizar a prova de vocês. A todos eu desejo uma boa sorte, não é? E não esqueçam, a mente tranquila, não é, tudo tranquilo, pensando, vai dar certo, já deu certo, estou lá. É dessa forma, é desse jeito. É isso aí, tranquilidade, né? Não adianta se ficar ansioso, é bom refletir. Se tiver que estudar, estudem. Se não aguenta mais, dá uma parada, tá? Vamos relaxar e se preparar aí para o Enem aqui de domingo que vem, tá bom? E lê bastante, ó. Leiam bastante. Não, e relaxem isso também. Não adianta ficar com a cabeça sobrecarregada, tá bom, pessoal? Okay. Fique com Deus aí, até a próxima. Tchau, tchau. Tchau.